duas punições gravíssimas que eu saiba da expulsão. Mas, pelas minhas contas, e me corrijam se eu estiver errada, a Beatriz já tá na terceira punição gravíssima dela. Hoje, pelas cascas de banana. Da outra vez, depois do sincerão, né? Acho que alguma coisa do microfone na piscina. Não sei se foi quando ela tirou as roupas do Davi, enfim. E outra da Sabrina Sato. Fora as vezes que ela deixou de tomar punição gravíssima, que a produção passou um pano. Agora, a pergunta que não quer calar. As regras mudaram ou as regras só funcionam para alguns? Ei, meu povo! Que palhaçada é essa, hein? Que palhaçada é essa? De novo, ele é líder, gente! Ninguém aguenta mais! Eu não tô aguentando mais! E aí, meu povo, vocês gostaram da liderança? Palhaçada, hein? Palhaçada! Oi, pessoal. Me acordaram aqui com um barulho, as pessoas gritando. Não deu de novo. Não ganhou de novo. Pelo amor de Deus. Mas eu prometo que amanhã eu vou ligar no Boninho, vou ligar lá no pessoal da produção do Big Brother para fazer uma prova de quem arruma a mesa, de quem limpa a casa. Ou então de quem não deixa a mulher falar. Aí ele ganha. Aí o favorito ganha. Beijo, boa noite, gente. Acredito! Aqui, ó, aqui, ó. Aqui, ó, meu Deus do céu, seu merda. Ai, meu Deus do céu, como amo você. Primeiro, tá me devendo uma tatuagem com P? Eu sei, eu vou fazer. Tá, é, assim, muito bem. Bem. Salve minha família, tranquilidade. Aí, nem dormi ainda. Ia falar, acabei de acordar, mas nem dormi. Tava vendo as fofocas aqui, os comentários, para responder uma galerinha. Já tô com meu bucket, aquele speak. Então fica ligadão aí pra gente conversar um pouquinho, certo? Hoje tem muita coisa aí que vai acontecer, mas eu desejo um ano bom, porque o ano tá começando agora pra mim. E que Deus abençoe a vida de vocês. Certo, família? Naquela tranquilidade total, naquele speak. Ainda não comi a parmegiana, nem fui na churrascaria. Mas espero que isso hoje irá acontecer. Vambora. Bom dia, meu povo! Sexta-feira chegou, sexta-feira com sol, o clima é muito bom em São Paulo. Estamos aqui ao vivo para fazer aquele self-service gostosinho que você já conhece, que você já sabe, que você espera. Estamos com a audiência bombando aqui hoje. Por que será? Um programa tão tranquilo, convidadas tão de boa, pessoas que, né, nem nunca se envolveram em polêmicas, nunca tiveram envolvidas com reality show. Mas você que está chegando aqui, seja por qual motivo, já deixa o seu like gostosinho, dá aquele joinha para nós, que é para entregar esse programa para muito mais gente. Estou aqui com a minha dupla... de Olá, sempre. Olá, boa tarde, gente. Primeiramente... Nossa, Sabrina Sato. É. Oi, boa gente. Tarde, tudo bom, gente, com vocês? Não me segue no Instagram, não? Eu? É, primeiramente, queria dar parabéns pro Rafa Baus, que hoje é aniversário Rafa dele. Rafa, parabéns, tudo de bom. A gente ama você. E queria falar também que a gente vai ler os superchats pra vocês curtirem muito, compartilhar esse link pra todos os seus amigos, porque hoje vai ser babado. Vai. Se inscreve no canal, deixa seu like, por favor, que a gente tá com uma galera legal e a gente tá pobrinho de like, tá? Senta aí o dedo. Continua. Lembrando que se a gente bater 3 mil likes, haverá uma coisa aqui nesse programa hoje que vocês nunca viram ele acontecer. Nunca avisa, né? Então, cara, espero que não esteja relacionado. Ele, nossa, de verdade, ele nunca avisa ninguém. Ele nunca avisa ninguém. Ele só faz. Escolhe, essa é a ele graça, só faz. Essa começa é a graça. Ao vivo, ele vai e joga. É, trabalhar comigo é isso. É emoção, é um dia você sabe, outro dia não sabe, é um dia surpresa. É assim, um ano já deu pra acostumar, não deu não? tô arrepiado. Deza pediu licença aí de 3 meses pra participar de um negócio aí, não sei o que pode ser. Meu povo, ó, dá aquele meu salve para o senhor André Luiz, nosso membro, Renata de Freitas, Renata Lessa, JR Construções. Ó, já mandou aqui, ó, tá solteira, Gabi? Eu tô solteiríssima. Viviane Brito, quem mandou? Rose Vaz. Hoje é o dia dos solteiros aqui, hein? Quem mandou? O JR. Oi, JR. Gabi linda demais também, Márcia Fula ainda aí, quando está chegando.
Agora, para começar o nosso programa, eu quero já receber ela, essa convidada que estou tentando há muito tempo. Nossa. A mulher tá estourada, tá fazendo público como ninguém, já tá ali, ó, trabalhando todo dia, faz story, virou influenciadora. E hoje tá aqui para trocar uma ideia com a gente, Camila! Palmas! E aí, dona Camila? E aí, seu Lucas? Como está? Fazendo troca de arroba. Troca de arroba. Quer me chamar de selfie pra ficar mais de boa pra você? Pra não remeter muito nome? Não, pode ser Lucas. Pode ser Lucas? Você vai preferir. Tá. Como está a sua vida esses últimos meses aí? Loucura. Só uma... Não, esse último mês, tem um mês, né? Um mês. Pra contextualizar, você é do Rio de Janeiro. Sou carioca, sou você... professora de história. É, meus alunos devem estar no horário da saída, por favor, não assistam. Oh, Deus. Você é professora de história, qual a idade dos seus alunos? Do Fundi 2, de uns 11 a 14, 15. 11 a 14, 15. É a galera que assiste reality show bastante. E nessa, quando começou o Big Brother, nessa loucura toda, você tava dando aula, você tava de licença, como é que tava? É, começou, ainda não tinha voltado, né? Tava de férias, nas férias escolares e tal. E eu trabalhava numa escola religiosa, super conservadora. E aí você deu uma leve pausa. Me pausaram. A escola te pausou? É. Ou seja... Mas eu já suspeitava que eu ia ser pausada. Por que você acha que isso aconteceu? Não, a escola já tinha avisado que... provavelmente haveria alguns funcionários que seriam pausados. Uhum. Ou, traduzindo, colocados no seguro. E isso era independente do Big Brother? Eles já tinham avisado que possivelmente fosse. E aí, eu já suspeitava que quando o outro Lucas 2, uhum, você é um. O Buda. É. Ele entrasse, a escola ia efetivar o que efetivou. Então, quando ele... Mas não foi necessariamente por ele. Era uma suspeita que eu já tinha. Entendi. Que aconteceria ele entrando ou não. Entendi. E aí você acha que ele entrando, isso pode ter cravado, assim? Ah, eu não consigo determinar isso. E essa relação sua com os alunos, assim, nesse momento de reality show, como que tá sendo? Porque eu imagino que eles... Pô, você tem um contato ali, eu vi você falando isso com o Léo Dias. Você tem um contato muito próximo. É uma idade que... eu lembro muito de mim, assim, você sempre se apega a um professor, ainda mais história, que geralmente é a galera mais legal. Meus irmãos têm 12 anos. 12 anos? Trigêmeos. Ah, eles são... Estudaram viciados em Big Brother. Ah. Eles têm essa relação com você, de, tipo, assistir, tá te mandando? Como é que tá isso? Sim. Os alunos mandam uma mensagem, fazem perguntas. Em caixinha de perguntas, eles pedindo ajuda pra prova, ajuda em dever de casa. Eles mandam muitas perguntas. O apoio, assim, que eu mais recebi foram das minhas alunas, inicialmente. Legal. E eu recebo muito apoio dos meus alunos. E aí eu tô, tipo, muito preocupada, porque eu trabalho na escola religiosa e eu brigava com eles, porque eles falavam palavras não bonitas. Eu tô levemente preocupada. Mas com o que eu tô preocupada? Com o que eles vão ver. Com o que eles vão ver? Porque eu não sou family friend nem um pouco. Mas ninguém aqui é family friend. Ou ninguém na vida é family friend. Será que existe alguém? Olha, meus alunos que estão assistindo, se sair um palavrão, não fui eu. Você tem a pretensão de voltar a ser professor, de voltar a exercer sua função? Ou você tá se descobrindo agora num novo momento profissional? Não, então, respondendo sério, sem brincadeiras, né? Eu sempre quis ser professora. Olha que... Sempre quis ser professora mesmo de história. É, então, eu sempre estudei, minha formação sempre foi voltada para isso. Tanto que eu sou especialista em ensino de história. Então, eu sempre voltei, toda a minha vida, minha carreira acadêmica sempre foi para educação. E aí, eu já tenho muitos projetos para usar essa influência que eu recebi, de uma maneira ou de outra, voltados para educação. A gente está vendo a viabilidade de um projeto de conhecer museus menos acessíveis e transmiti-los pelo TikTok, pelo Instagram, para a galera que não consegue ir, que tem alguns museus menores que precisam de incentivo, que não recebem toda a verba que precisam. E aí essa galera que ficou presa na pandemia, eu já estou contando o projeto todo, a galera que ficou muito restrita na pandemia, perdeu o hábito de frequentar museus, lugares históricos, conhecer através das minhas redes. Legal. É um projeto aí que... Não, e é um projeto que agora, com todos esses seguidores e esse volume de gente que está te seguindo, provavelmente isso tenha facilitado o projeto de acontecer, né? Então, a gente está vendo a viabilidade, já escrevemos o projeto, estamos mandando para a galera competente. E aí, se der certo, eu quero, tipo, transformar o museu em uma coisa legal para todo mundo
e que vocês consigam ver em a galera que gosta do TikTok no TikTok, a galera que gosta de coisas mais longas no YouTube no YouTube, mas continuar na minha área, que é ser professora de um jeito ou de outro. Ser professora é minha função número um na vida. Que você, é o que você ama fazer. Que é o que eu amo fazer. Carga, a sua carga horária antes ali era o quê? Você trabalhava quantas horas por dia? Quanto professora? É por semana, né? Eram umas 24 horas por semana. E aí, assim, quando você experimenta... O que é pouco para um professor, sim, tá? O professor geralmente trabalha muito mais. E aí, quando você experimenta agora uma profissão que você pode fazer, às vezes, 20 vezes mais de grana com um pouco menos de tempo ali. Como que foi para você essa... Só para a gente voltar do começo, o Buda lá dentro, ele sempre falou que você era uma pessoa mais reservada, que ele tinha medo dessa exposição. Quando ele vai pro Big Brother, e aí vocês ali, como família, falam, beleza, você vai ser mais ou menos assim e tal. Qual foi o seu medo inicial dele topar com o Big Brother? Era exposição, porque eu sou uma pessoa, pode não parecer, mas eu sou uma pessoa muito privada e sempre valorizei a minha privacidade. Uhum. Tanto que meu Instagram era fechado com 100 e tantas pessoas e a maioria eram alunos. Sim. Então, minha vida sempre foi muito restrita, as minhas informações sempre foram muito privadas. Então, é um pouquinho assustador. Ter esse engajamento e esse tanto de gente me seguindo. Imagina. Mas podem continuar, bem-vindos. Fiquem à vontade. E vocês estavam juntos há 15 anos? Sim, ele foi meu primeiro namoradinho de 13 anos. Meu primeiro beijo na boca. A primeira transa. Nossa. Ainda é. Então, até hoje, foi o único homem que você se relacionou, foi o Buda. 15 anos. E assim, quando ele topa entrar no Big Brother, você com a vida reservada e também pensando na escola que você trabalhava, nos alunos, quais foram os combinados que vocês fizeram ali pra ele entrar? Ah, o combinado era ele não me sacanear com mulher, número um, que eu não queria ser taxada de chifruda, de corna, ainda mais sabendo que meus alunos... Porque uma coisa que eu sempre valorizei foi muito a minha relação com meus alunos. Uhum. E eu ficava pensando assim, caraca, como que eu vou chegar na escola, vou dar aula e eu vou ser chamada de chifruda pelos alunos? Como é que eu vou mandar pra direção? Você vai dar um alho, porque ainda mais nessa idade que a galera já gosta de se zoar. Você imagina ter um motivo. Eu ficava pensando assim, caramba, nono ano, vou entrar no nono ano pra dar aula, Segunda Guerra Mundial, Holocausto, assunto sério. Aí chega lá um aluno, vai e fala, chifruda, eu faço o quê? A direção não ia se meter nisso. É. Ia ficar tipo, o que eu ia fazer? Mas até eu queria te perguntar, porque assim, quando eu topei para um reality show, a primeira coisa que as pessoas que me conhecem, minha família, meus amigos falaram é não bebe, não passa do limite. Por quê? Já me conheciam e sabiam que eu podia exagerar. Uhum. Se você colocou isso como uma primeira cláusula, assim, você já tinha então medo dele te trair? Medo dele me trair? É. Eu tinha medo dele reaver os antigos hábitos. Porque ele já tinha te traído antes? Uhum. Quantas vezes? Ah, e o Lucas também... Não, muito. Algumas. Exagera, né, tá. Lucas? Tá bom, Lucas, de exposição. Então ele já tinha te traído e você tinha perdoado e você sabia que... Sim, a gente fez o clássico do chora, perdoa, foi uma vez. Ah, faz terapia de casal. Porque a sociedade, coisa humana, vá. Passou. Fiz a, né? E aí eu falei, mais uma já era. Mais uma já era, amor. Acabou. Vocês fizeram terapia de casal? Anos. Como se trata uma traição numa terapia de casal? Qual que é o... Aí eu acho que vai de terapeuta para terapeuta. Sim. Tem algumas maneiras. Porque eu sempre cuidei da minha saúde mental, então eu sempre fiz terapia individual. Por favor, todo mundo precisa fazer terapia, façam terapia. E eu já tratava, eu já fazia terapia individual. E aí um dos combinados de perdão, de errei, daquela lenga-lenga toda clássica, era que ele iniciasse a terapia individual dele e que nós fizéssemos terapia de casal. Porque eu pesei os 300 mil anos dessa primeira vez, uhum, né? Eu ia te perguntar até por que você tinha perdoado. Porque os 300 mil anos, né? Meu primeiro homem, meu primeiro tudo, babá, bibi, né? A gente pesa isso. Sim. E aí fizemos a terapia de casal por alguns anos. E aí, ok, vida que segue, ele fez a dele. Confiar, já... Assuntos de terapia, né? E aí, bola pra frente. Aí, quando ele falou que ia entrar no Big Brother, eu falei, olha, lembra uns anos atrás que aconteceu isso? Não foi legal, isso me gerou algumas questões emocionais. Eu não gostaria que essas minhas chagas emocionais fossem expostas pro Brasil todo, mas não adiantou porra nenhuma. Você, mesmo foi vocês fazendo esse primeiro combinado, você, Camila,
Você tinha isso, tipo, pô, a gente já fez terapia, já passamos por essa, eu já perdoei, jamais ele vai fazer isso? Ou lá dentro tinha um negócio, tipo assim, eu acho que pode acontecer? O que, que você sentiu? Não, então, eu realmente acreditei na mudança. Olha aqui, pessoa inteligente. Mas é mais sobre o outro, né? Você fez a sua parte. Brincadeiras à parte, eu acredito, eu tô muito tranquila em relação às escolhas que eu fiz. Uhum. Porque eu sei que eu fiz a minha parte, eu sei que na primeira vez, que eu espero que tenha sido a primeira vez, eu não venha descobrir outras anteriores ou posteriores, né? Então, tipo, a minha consciência tá muito tranquila. Que eu fiz a minha parte, que eu apoiei, que eu confiei, que eu dei o voto de confiança. Então, a minha consciência está muito tranquila. Que tudo que eu podia fazer, eu fiz. Que se ele precisava do apoio para entrar, foi. Que se ele precisava do voto de confiança, que ele realmente tinha mudado depois desses anos de terapia, uma nova pessoa, meu voto de confiança foi entregue. Sim. E aí eu pude comprovar a veracidade do que eu acreditava. Mas a minha parte, eu estou tranquilíssima de que eu fiz tudo que eu podia. E ele tinha que foi humanamente possível. E ele tinha algum medo dele entrar? Tipo, ele te apresentava alguma insegurança dele para entrar? Relacionada a qualquer coisa, assim. Uma coisa que você via que, pô, ele tá inseguro de entrar por algum motivo. Então, o que ele verbalizou para mim algumas vezes é que a insegurança dele era sempre em prejudicar a minha saúde mental. Ele falava isso para você? Uhum. Porque eu faço, como todo mundo tem que fazer, acompanhamento com psicólogos, psiquiatras, cardiologistas. A gente tem que se cuidar com todos os istas possíveis. E eu faço, sempre cuidei da minha saúde e sempre vou a médicos. Então, a única preocupação dele era, tipo, fuder minha saúde mental. E você realmente acredita que ele tem essa preocupação e aí algo foi mais forte dentro dele? Ou você acha que realmente era uma cena e ele não estava, de fato, preocupado com você? Isso aí eu não vou saber precisar. De verdade, eu não sei dizer o quanto é genuíno, o quanto não é, o quanto é hábito, o quanto não é. Isso aí é ele, quando sair, conversar com o terapeuta dele e se resolver. O terapeuta tá lá ainda, firme, esperando. O dele? É. Tomara que esteja. Tomara que esteja. E assim... Vai precisar. Vocês combinaram dele entrando de você... Uhum. Como que seria essa administração das coisas dele? Ele falou, amor, vou lá, tudo que precisar de mutirão, você puxa aqui, posta minhas paradas e tal. Você ficou encabeçando essa equipe aqui fora pra ele? Ou você não tava envolvido com isso? Não, então, inicialmente, né, quando ele entrou, porque ele entrou naquela dinâmica de puxadinho, uhum. Então não tinha 100% de certeza, foi os 45 do segundo... Bati no microfone? Não, tá de boa. Então, não tinha aquela certeza e tudo mais. Então, inicialmente, foi uma equipe de voluntários, nas primeiras semanas, até depois a gente viu uma agência especializada, porque a gente viu que Big Brother não é fácil. Era uma loucura. Era. E aí eu comecei a sofrer ataques nas minhas redes privadas, e aí aquilo começou a me assustar muito. Foi muito assustador ver pessoas me ameaçando. Mas esses... E aí... Desculpa, só pra concluir. Aí eu vi uma agência e falei... Boa sorte. Cuidem. Fiquem. Porque antes tudo dessa situação Esse toda... Esse é o meu, né? Isso. Antes dessa situação toda, ele já era uma pessoa que estava levemente, não sei se é a mesma palavra, cancelado, por estar contra o favorito, por estar num grupo que não era muito bem aceito. Sim, mas até eu estava segurando a pica, Sim. né? Sim. Você falou, beleza, é coisa de jogo, tá tranquilo, uhum. Vou... Se quiser botar aqui também, pode botar. Entendi. Meu povo, vocês que estão chegando aqui agora, dá aquele like, aperta aquele joinha aqui, ó. Márcia Fu está chegando já pra falar com a gente também, completar o papo. Desculpa, vou ficar com esse Você assistiu a Fazenda da Márcia Fu? Assisti mais pelos memes. Você gostava dela? Ela atrás da porta. Sério? Que pessoa? Ela tá ansiosa pra te conhecer. Daqui a pouco ela está por aqui, ó. Deixa eu ver. Meu povo, vocês que estão por aqui, pode mandar o superchat de vocês. Podem mandar a pergunta aqui pra vocês, que daqui a pouco a gente vai fazer tudo. Voltando ali, aí beleza, teve aquele momento ali de, né, tá contra o favorito e tal. Você, como esposa ali, porque assim, a gente quando conhece alguém que tá lá dentro, a gente acompanha o triplo do que qualquer fã e tal, uhum. Que você fica ali o dia inteiro. Qual momento te acendeu um... Porque tem muito aqui das pessoas de, foi quando rolou a música, mas foi meio do nada e tal. Pra você como esposa, assim, qual foi o momento que te acendeu um sinal e falou, opa, tem alguma coisa errada aí? Então, tipo, eu já comecei a perceber umas coisas... Umas coisas estranhas antes do momento da música lá. Música linda. Do Emicida. Dá essa tristeza, porque eu gostava da música. Putz. Ah, aí, tipo assim, nunca mais consegui ouvir a música. Me dá um dó, porque eu gosto tanto de Emicida, um cara tão foda. E aí, escuta a Emicida, me dá um negocinho assim, mas vai passar, Emicida. Eu já tô trabalhando, vou voltar a ouvir essas músicas na terapia. Ele não te mandou nada, uma mensagem? Não, mas o que o Emicida...
ainda tem a ver, coitado? O que ele tem a ver? Nada. Espero que pelo menos tenha aumentado os streams dele. É, então. Algo, né? Porque a gente tá faturando. E aí, qual momento você falou que te acendeu isso? Então, eu comecei a perceber, tipo, umas piadinhas, uns olhares muito específicos. Porque quando você tá com a pessoa há muitos anos, você consegue perceber um olhar... Ai, Camila, tô me identificando tanto. É porque quando você tá com a pessoa há muitos anos, você consegue olhar e entender o que ela quer. Vocês entendem o que eu tô querendo dizer? Sim. Quando a pessoa olha, você e dá aquele calafrio. Você consegue entender o que a pessoa quer pelo olhar. E aí eu comecei a ver que ele tava dando umas olhadas assim, que eu conhecia o que queria dizer aquele olhar. Aí eu já fiquei, não, filho da puta, cala a boca, eita. Não, rapaz, senhor, moço, Lucas, Henrique, tá olhando assim. Aí eu fiquei tipo assim, cala a boca, não fala nada. Mas aí nem você ainda tava tipo, puto, pode ser que eu esteja vendo demais. Porque, tipo, então ainda fica aquele negócio, pois, pode ser, pode não ser. Aí minha esperança era tipo assim, fica quieta. Vai dormir. Porque porque a gente... Aí eu vou me expor mais ainda. A gente tinha um combinado, eu falei pra ele, olha, eu sei que vai ser difícil, vai bater a carência, não faz merda, não vacila. Eu falei pra ele, com todo, vai no banheiro, se resolve, mas não me expõe. Não me fode, não me expõe. Eu falei pra ele, vai no banheiro, toma banho gelado, não me sacaneia. E aí eu vi a cara dele e falava, ah, meu Deus, o banheiro é pro outro lado. E aí só foi degringolar. Quando ele falou do baiano, você me bagunçou. Aí eu falei, filho da mãe. Ali você falou, entendi qual que é a intenção dele. Uhum. Mas você acha que você tipo, mudou um pouquinho a sua cabeça porque começou o ataque, começaram a vir falar também que tem essa pressão do público, né? De vir te cobrar, ou você já tinha sentido antes dessa pressão, assim? Você acha que isso mudou um pouco a sua opinião também? É, eu já tinha sentido comigo mesma, porque era uma coisa que eu já tinha prometido pra mim que eu não ia aceitar de novo. Então, o combinado era esse. Foi uma vez? Foi uma vez. Vamos se tratar, vamos se resolver, né? Porque vamos ver até onde é possível. Eu fiz o que a Deia fala pra não. Você sabe a Deia Freitas, do Noiva Belize? Ela fala que nós mulheres não devemos ser ONG de macho. Ela fala, não seja um ONG de macho. Você não tem que curar macho nenhum, você não tem que ser reabilitação de macho. E a gente aí, tem isso com a gente, né? Exatamente. Realmente a gente porque, traz não, vamos perdoar, ele vai mudar. Não vai, não seja ONG de macho. E aí eu fui ONG de macho nesse primeiro momento e perdoei, terapia, os traumas da infância. Passei por tudo isso também. Não, vamos né, ser companheira desde criancinha. Aí... É legal você falar tudo isso aqui, ó. Tem muitas mensagens que a gente vai ler daqui a pouco, mas tem aqui a Karina Barbosa mandou. A sociedade só gosta das mulheres quando elas se fazem de coitadinhas. Para eles, mulher só tem valor quando se diminui. E não, nós não vamos ficar de coitadinhas mais. Porque quando... Não iremos, gata. Quando rolou esse momento, que aí eu acho que o que ficou um choque também na cabeça das pessoas é ele tá falando sempre que você é reservado, aconteceu de você ser mega atacado e aí teve esse seu boom ali no Instagram. Qual foi essa... O que te motivou a falar, peraí, meu Instagram é trancado, estão vindo me atacar, eu tô sendo exposta, sem estar dentro do programa, sem concorrer ao prêmio que esse cara tá concorrendo, eu vou virar esse jogo, eu vou abrir aqui e vou falar com as pessoas. Mas eu não pensei em virar o jogo. Mas quando você destravou o Instagram e começou a botar a cara pra falar? Não, então, teve um momento lá que eles conversam assim, um negócio lá, e ele fala, e ela fala, você falou que você já teve nessa situação antes e se safou. Aí eu pensei, filho da puta, quer dizer que os anos de terapia, todo o dinheiro de terapia foi se safar? Aí eu falei, porra, aí não dá, mas até aí eu ia ficar na minha. Né? Ah, ele teve esse papo lá de que já ele se safou de uma situação. Exatamente, eu falo, se safou, né? Ou seja, ele tava se vangloriando, de ter traído e você ter perdoado. Ali você percebeu que ele e tava... E a gente fizemos anos de terapia de casal, terapia individual. Tipo, eu fui ONG, gente, eu fui ONG de macho, que é abertamente, ONG de macho. E aí, quando eu falei, aí eu fiquei puta, eu falei, porra, filho da puta, quer dizer que todo sofrimento, gente, eu precisei, eu fui pra merda, assim, fui pra merda. Aí eu falei, porra, não dá, aí o cara tá falando que se safou é foda. Aí, mas até aí eu ia ficar na minha. Aí aconteceu exatamente o que eu não queria que acontecesse, que era ser chamada de corna na rua. Na rua? Foi a primeira, foi antes da internet? Foi. Como foi isso? Porque eu fui no mercado comprar um refrigerante de extrato de noz de cola. Que? Coca-Cola. Ah, sim, entendi. Tô brincando. Ela já tá aqui com a linguagem do... Vou fazer publi de graça.
Coca-Cola, não vou. Se quiser, tem que pagar. Coca zero. Tá. Arroba, tô na troca de arroba ainda. Tudo na troca de arroba. E aí, quando foi isso, a Rose falou, opa, peraí, tem algo errado. Aí, quando eu entrei no mercado, que me reconheceram, que eu vi os pessoal cochichando, falando o nome dele, o nome da moça, e um corno, um chifre dali, que eu não consegui entrar no mercado, aquilo me deu ansiedade, eu falei, não, era tudo que eu não queria, era ser exposta dessa maneira, exposta por isso especificamente, que era uma coisa que já tinha me dado problemas emocionais antes, né? Aí eu falei, não. E aí, mas eu não abri o Instagram pra viralizar. Eu não sabia que ia dar aquilo. Eu abri o Instagram, pensei, vou botar uma foto minha peituda gostosa que e agora foda-se. Tô solteira. Uhum. Você tá falando isso. Eu não falei isso na época. Ah, não, mas você... Pô, oba! Que isso? O que tá acontecendo, sirene? O que acontece, plantão? Vai entrar um bombeiro de cueca? Eita! Cadê os bombeiros da Eliana? Chama tá o bombeiro. Eles estão procurando... Vão precisar de... Mentira! Eita! Queen! Só pra não perder o costume, eu tava escutando essa porra! Eita! Oi, galera! Que cheguei! Isso? Trouxe um presente pro meu amor! Olá, como vai? Olá, tudo Márcia. Bem? Como é que você tá? Tá boa? Ih, mas que bonita que ela tá! E eu, como é que vocês acham, gente? Olha a Queen! Rapaz, como está a Queen? Queen anda malhando! Eu trouxe um presente pro meu amor! O que é que você trouxe? Olha! Mentira! Eu já trouxe pra ele que ele merece! Obrigado! Olha! E é bom que eu tô falando que o meu canal vem aí! Seu canal no YouTube! O meu Vamos canal no YouTube! E eu tô achando, ó, que eu vou ter um parceiro! E eu tô achando! Me aguarda! Achando também! Sem me aguarda! Que, ó, tudo meu bem? Povo, 100 mil inscritos. Olha que lindo, parabéns. No nosso canal de... Mostra aqui a platinha, ó. 100 eu sento aqui, meninas. Isso, pode sentar aí. O nosso canal de cortes. E aí, Max? Muito obrigado pra vocês que seguem a gente, são inscritos, que estão sempre acompanhando aqui, ai, ó. Que incrível, nós temos gente. A marca do nosso canal, vamos botar olha, aqui. Que lindo, né? Que bacana. Isso, daqui a pouco é o seu, hein, ó, Márcia? Ó, já é o meu, já, hein? E aí, dona Márcia Fu? Olá, tá tudo bem? Pô. Lucas, que saudade. Saudade, hein? Poxa, você não quer mais saber de mim? Jamais. Não me chama mais pra vir, e eu tô doida pra vir, né? Uhum. Hoje a gente tem uma convidada, olha que bacana. E o povo tá muito curioso pra ver essa mistura de vocês duas. Eu também tô. Só fico no carta de tarô. É mesmo? Você sabe cantar a música? Só a parte do tarô. Ah, meu amor, nosso amor estava escrito nas estrelas. Tava assim. Menino, fui cantar essa música sem querer e a música pegou. Olha só como é que eu sou também, sortuda. Eu também, menina, abri o Instagram sem querer. Olha o que, é que aconteceu. Olha, gostei. Eu gostei dela. Eu gostei dela. Ela parece que a língua dela é afiada. É afiada, a língua igual de chicote. A minha. Quer uma, que é deixar uma aguinha aqui pra vocês. Ah, obrigada. Boa. E aí, Lucas, tá tudo bem? Tá tudo bem. Você tá bombando na SBT, né? Eu vejo você lá na rua, mudando o canal do povo. Menino, eu mudo o canal do povo. Gente, eu no SBT, a gente tá na hora, né? Uhum. Que é todo dia 5h30, né? É, 17h30 até 19h30. Então eu sempre entro mais pro finalzinho, com link ao vivo, que é muito bacana. Quem né? Na audiência tem que entrar no final. Essa é a regra braço é, da televisão. É, então entra a Queen lá, né? Pra fazer todas as palhaçadas que vocês já me conhecem. Eu conto com todo mundo. Você também pode começar a assistir, hein? Você não vem com essa coisa de papo assim de mim, não, hein? Você para de bobeira. E, né? E como é tá bombando, tem que me ajudar a bombar. Ora! Segue ela, gente. Vai lá assistir. E ela tá isso, olha ela pedindo. Ela tá mandando, hein, gente. Me segue, olha arroba, lá. O arroba tá valendo. O arroba rápido, pela direita, ajuda, Camila. Salva um. Ó, quem tiver pergunta, pode mandar aí no superchat. Ô, Márcia, você acompanha ali, né? Mas agora fazendo televisão. Não, é pode sua, deixar pode aí. Botar aqui. Você viu tudo que aconteceu com a Camila? A Camila estava casada sim. Há 15 anos, o cara entrou lá no Big Brother e começou a flertar com... Uma outra participante, o que, que você achou disso? Ó, eu, na verdade, Camila, não tenho patativas com isso, né? Porque é a vida de cada um, mas eu não acho legal. Eu acho legal, vamos supor, assim, quando a pessoa não quer mais, quando a pessoa tá de saco cheio da outra, quando a pessoa tá... Eu sei que o confinamento também é um inferno. Eu falo porque eu tive lá, só que nós, mulheres, a gente controla mais, porque a gente... Eu acho que a mulher, ela é mais... Ela ama mais, ela ama de verdade, ela gosta de verdade, ela respeita de verdade, entendeu, gente? Não tô falando que o homem desrespeita, mas ai, o homem sempre... O homem, eu posso ser sincera, o homem tem sempre aquele fogo no rabo, que a verdade é essa, que acha que sempre a grama do vizinho, ela é mais verdinha do que da casa dele. Ah, mas na minha semana da ovulação eu também tenho fogo no rabo e não fica atacando os outros. É, isso tá certo, Camila. Então, tipo assim, na verdade, eu não,
acho muito bacana o que aconteceu, né? Não é da minha conta. Não é. Concorda, Lucas? Não é da minha conta. Na verdade, cada um, assim, com seu cada um. Quem sou eu pra dar pitel, né? O piteco na sua... O piteco na sua vida ou no seu casamento, né? Vamos ser sinceros. Desculpa, falei. Você me conhece, Lucas. Mas, assim, não foi legal, né? Vamos ser sinceros que não foi legal. Colega, me ajuda aí. Olha que mulher bonita. Um pitel ela de bonita. Você sabe o que eu tô falando. Eu acho ela muito bacana. E se vocês... combinaram de não fazer o que foi feito, eu acho que ele não foi legal. E você tá chorando ou tá rindo? Gente, ela tá rindo. Eu tava achando que ela tava chorando, mas ela tá rindo. Então a verdade é essa, não foi legal a atitude dele, entendeu, Lucas? Sim. Tanto que ela tá aí, né, brava, tô brava, pé da vida e se manifestando, tipo assim... E ela tá certa, gente. Ela é brava mesmo. Mulher, quando tá brava, sai de perto que dá nisso aqui. Tô errada, Lu? Nunca, você nunca erra, Marcia. Tô errada. E você desculpa, pronto, falei, né? Assim, eu sou dessas. Desculpa, gente. Camila. Eu tenho que falar. Vocês me conhecem, eu tenho que falar. Meu. Camila. Não, Camila tá nervosíssima. Camila tá uma rara. Eu tô doido pra ficar nervosa igual ela, minha filha. Pra eu pôr tudo abaixo. É assim que tem que ser. Mulher nervosa, sai de perto. Ô, Camila, você falou que rolou a situação no mercado. Ela foi comprar uma coca e aí chamaram ela de corna no mercado. Que isso? Foi aí que ela se revoltou e falou, pera aí, vou postar eu bonitona lá no Instagram. Sim. Isso mesmo, bonitona. Ai. Te vi, menina, até outro dia saí no motel. Falei, olha minha filha. Ela tá saindo do motel, é isso aí. Minha filha, ai, mulherada, tudo publi. Falou, sai, vai pra lá. Era só vai, publi. E era publi? Não era? Ah, mas tá bom fumar publi, mas né, já. É, foi troca de arroba. Você já fez, assim, não vamos falar em grana, mas assim, de marca, você já fez o quê? Mais de 5 públicos? Mais de umas 10? De marca? É. Bastante. Já vi de amaciante a ovo de Páscoa passando por... Foi tudo troca de arroba. Em troca de arroba. Muito ela bem. Tá no troca de arroba. É, só arroba. Mas ela é terrível. As marcas estão testando ainda, a viabilidade disso no futuro. É tudo teste ainda, troca de arroba. E aí rolou a situação lá do mercado, você abriu o Instagram. Eu lembro que uma coisa que chamou muita atenção foi quando você abriu, que você colocou não só a música em si da Discord toda ali na bio, mas você colocou um Tim Davi ali. Você acha que esse boom ali que deu foi muita galera do Davi no começo? Tipo assim, tamo com você mesmo. Eu não sei se foi a torcida do Davi, se foi... A mulherada. A mulherada. Não, mulherada sem dúvida, são 98, 99% do meu público, do meu Instagram, são de mulheres. Então eu não sei se foi pela discórdia, pelo Team Treta. Algum pela fofoca, pela, né? Fofoca. Eu fico pensando que se fosse eu vendo outra pessoa fazer isso, eu também seguiria. Não vou mentir. Uma coisa que, assim, a gente que já participou de reality show e tudo mais, sim, com essa vida exposta e mesmo ali, grana e tal, tem uma hora que você fala, putz, será que eu quero mesmo essa exposição, assim? Eu, semana a semana, eu repenso um pouco minha vida. Você, depois desse boom todo, de estar ali colocando a cara, de gravando e tal, teve algum momento que esse seu lado reservado falou mais alto, tipo assim, putz, eu acho que eu vou deletar tudo, vou sumir, eu não quero mais falar com ninguém. Toda hora. Você tem isso todo dia? Tem um momentinho do dia que é quando eu viro... O pessoal da equipe fala que quando eu tô assim, eu sou a Mourão. Que é a minha personalidade, Mourão. E quando eu coloco o óculos e o coque, eu viro a Camila. Aí quando eu viro a Camila, eu quero... dar uma sumidinha, desaparecer. Mas eu tô tentando focar isso como uma nova possibilidade de profissão. E tô tentando levar com o máximo de profissionalismo possível que eu consigo na minha nova competência. Você se encontrou nesse caminho na internet? Gostou? Gostando. Tá gostando? Então, eu tô gostando pelas experiências que eu tô tendo. Então, tipo, eu tô viajando, tô vivendo novas experiências, tô criando uma autonomia que eu não tinha. Ocupando a Olha cabeça. Que bacana. Não, ocupando a cabeça. O que você faz normalmente? Eu sou professora. Olha, professora de história. De história. Olha, eu tomei pau história. Você não era boa história, não? Minha cena era horrível. Tomei um pau com força na sétima. Meu filho tá indo... Sétima na Idade Média. Tá indo pro mesmo caminho, assim, não de tomar pau, Deus me perdoe, mas de não gostar de história. Ele é de exatas, mas... Eu sou da matemática, sério? Que nem ele. Eu sou o contrário. Nossa, eu sou 100% Quantos história. Quantos anos seu filho tá? Meu Gabi tá com 11. Você tem filho, dos professores dela. Não. Dos professores. Nossa, que sorte, dos alunos. Vocês pensaram, já passou pela cabeça de vocês ter filho antes? Então, nós já conversamos bastante anos, sobre ter né? filho, uma pessoa, sobre né? ter filhos ou filhos.
E aí eu, tipo, meio que vi que não era pra mim a maternidade. E sigo pensando assim, que acho que a maternidade não é pra mim. Por quê? Eu só consegui... Aí eu ficava na escola. Tia, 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 professora, professora, professora. Aí pra pisar em casa eu vi, mãe, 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 mãe. Aí... Mas é diferente quando a gente eu acredito que é diferente. Não, eu não tenho dúvida que seja. Que delícia ser mãe, você vai adorar. Tenho certeza. É, mas ainda bem que nessa situação não rolou, né? Mas imagina passar por tudo isso e ainda mais um filho. Isso é uma coisa que eu vi mesmo, porque né? Também, como é que ela ia estar lascada? Que eu fico pensando, é uma coisa que eu fico pensando. Se nós tivéssemos filhos, como é que seria pra resolver essa situação? Toda essa exposição, como a criança seria exposta, né? É verdade. A isso, então, tipo... Ela ia estar lascada. Ia ser muito difícil. Ia ser pior pra criança. É. Porque mas é, deixa, eu quero fazer uma pergunta. Lógico. Deixa, Camila, pode? Pergunta, claro. Tem nada a ver com nada, né? Mas você, você pensa em voltar para aquele moço? Não. Não? O strike dele já foi, já gastou a cota. Aí eu vi o negócio do strike, você falando no que no já teve um strike e que nesse segundo o strike não ia ter volta. Isso eu vi outro dia. Já fui homem de macho o suficiente na minha vida. Olha, e ela tem uma cara de brava. Tem, ela tem cara ele de tá brava mesmo. Tá lascado com ela, a cena dele tá horrível. Não tem nenhuma hipótese. É por isso que ele tá com medo. Não ele tá com medo. Tá com o cu na mão. Ele resolveu mas também, todas as mas eu acho pra evitar. Que, eu acho que você defendia ele no início, que eu vi. Defendi, mulher! Você fez até campanha. Fiz, eu fui lá vídeo, não, calabreso, não. Eu vi isso. Não seja ONG de macho, minha amiga, não seja, não faça isso. Já foi traída, Márcia? Eu já, eu acho. Acredito. Eu acho. Não, você tem descoberto, não? Que eu tenho descoberto, sim. Mas eu dei-lhe um safanão pronto. Resolve. Eu melhorei nas minhas aulas. Já ficou tranquilo. Peguei uma garrafa, quebrei no carro dele com, como é que chama, com vidro, com tudo. Dei-lhe uma bicuda. Pronto, eu melhorei na hora. Eu falei, deixa comigo. E largou? Larguei, né? Larguei rápido. Que bom, tipo assim, eu não sou a favor de você ser traído e voltar, não. Porque senão você fica sendo mulher de malandro. Então eu te aconselho não voltar. Eu sei que você não tá pedindo conselho, mas eu tô dando. Não, e é muito difícil, né? Eu acho que também, eu já estive desse lado, e eu acho que eu era meu primeiro namorado também. Ah, eu lembro que você me contou aquela vez. E eu era meu primeiro namorado também, eu acho que isso pesa muito. Eu não sei como vai ser nas próximas vezes que a gente namorar com outras pessoas. Porque vai ser faz uma vez. Perdoa, faz de novo. Eu fico pensando, deve ser muito estranho namorar outra pessoa, se relacionar. Eu tô nessa fase, mas eu acho que é bom também, já tô querendo contar outra história, sabe? Eu, 29. Eu também, nova. Camila. A gente tem muita coisa pra trocar, tá? Que bacana. Acabar aqui as câmeras. Olha ela trocando bastante coisa com a nossa produtora. Você, além de tudo isso que rolou aqui no Instagram, você ficou bem alta. Aí teve um momento que o Boninho foi pro público falar assim, é o seguinte, gostaria de botar a Camila lá falando que ela não topou gravar o vídeo do Anjo. Vamos ver esse momento que ele postou esse Reels? Solta o vídeo do Boninho. Vocês sabem que eu gosto de brincar aí. Eu tinha preparado um recado pro Buda. Mas eu tomei bronca da minha equipe e eles não me deixaram colocar o recado do Anjo. Então, para vocês aí de casa, esse ia ser o recado. Eu, dessa vez, perdi. A equipe manda mais do que eu. Você chegou a ser consultada pela produção sobre o vídeo do Anjo e aí você disse, não quero não, aparecer. Não, isso é brincadeira. Não, mas o fato de você não aparecer ali porque você não quis morar ali. Não, em determinado momento eu revoguei meu direito de imagem. Pro produção do programa. É, a partir daquele dia, foi a partir de hoje em diante, por gentileza, não usarem mais vídeos meus e fotos minhas por uma decisão pessoal minha, até de segurança mesmo. E aí, nesse momento, ele ganhou o Anjo, acho que já na sequência foi lá. Mas ele já sabia que eu não ia aparecer. Então. Ele já sabia? Ele falou isso na festa. Tô com medo, ela não vai aparecer. Ou claro seja, que eu não ia aparecer. Você sabia que eu não ia aparecer? Ali ele já sabia que tinha feito merda. Mas ele fez merda uma vez só ou fez mais que uma? Já fez anteriormente. Não, lá no programa, cara. Que eu não assisto todo dia, né? Fez bastante, né? Mas lá ele fez mais coisas com a mesma pessoa ou não? Ele deixou claro. Ele não parou. Eu ficava tipo, para, amigo, para. Ele não parou. Ele vai ver. Entendi. Eu tenho muita esperança. Eu tô muito... Entendi. Muita esperança de em ver o Pabllo com o Eliminado ser só, tipo, uma hora disso, assim. Se a produção do Big Brother chamasse você pra participar do bate-papo do Eliminado, você iria? Iria. Ao vivo ou gravado, pessoalmente? Como eles me chamarem.
Nossa! Olha! Então gente, o Buda não pode. O Buda não pode ter, né, o líder, Lucas, de novo, gente. Porque se ele pegar o líder, ele vai ficando na final e a live do eliminado vai ser com mais gente, não? Mas eu acho que não vão perder a oportunidade, independente de ser. Lógico, depois dessa. Eu acho pra mim que não me convidarão. Será? Eu acho, eu tenho essa sensação que não me convidarão. Mas, se me convidasse, eu iria sim, nem que seja pra falar, oi, sumido, como você tá? Gente, ou falar um, tipo, ela tranca a porta do quarto que eu tô chegando. Agora, uma coisa que a gente ficou muito na dúvida, toda pessoa que assiste Big Brother estava na expectativa é, tá, e se Camila topasse fazer o vídeo do anjo? Então aqui no Self-Service a gente vai dar essa oportunidade pra quem gosta de Big Brother e não pôde ver, olhando pra essa câmera aqui, ó, fazer aquela vinheta calminha. Almoço do anjo. Aí tá lá o Lucas, Buda. Cara. Vai, Camila, seu recado de vídeo do anjo para o Buda olhando pra essa câmera. Gente, olha ela. Filho da puta. Fala, tem que mandar um recadinho. Ah, tem que falar? É. Ai, gente, meus alunos assistindo eu dando dedo, que vergonha. Tá nada, tô tudo na escola agora. Meu Deus, vão cortar isso e botar na choqueira. Vai nada. Camila Moura dá dedo. Não, você tava... Desculpa, Bruno. Você tava equipe que tá assistindo, gente, aí, ó, desculpa. Pra quem chegou agora, ela tava mostrando, desculpa, que gente, tá sem aliança. É aliança. Ela errou o dedo só. É. A sua câmera... Deus, me perdoa, aqui, doutora Adélia. Desculpa. Doutora Adélia. Desculpa, doutora Adélia. É a unha que eu fiz aqui, ó. Botei gel. Tava mostrando de perto. Desculpa. Mas agora, assim, tipo, você... Se combinasse isso, Boninho fala, Camila, só quero duas comporta, frases suas. Camila, o que você falaria para o Buda nesse vídeo, se você pudesse mandar? Passar bem. Mas você comunicaria que tinha terminado ou não? Você só... Pelo vídeo do anjo? Como quer falar, tipo, tira a aliança do dedo? Eu bate-papo pro BBB, ele foi eliminado. Oi, sumido, tudo bem? Como você tá? Vem pegar sua cueca furada e seu celular. Vem pegar, já tá na caixa. Ali já dá pra entender tudo. Debochada. Não sou debochada. Não aceito esse título na minha vida. Dona Marcia Fu. Oi, amor, eu fala! Eu tô mandando perguntas e tudo mais. Você está aí na vida... Vida de artista. Ai, agora, né? Eu estou numa vida exaustiva, essa é verdade. Olha a minha voz. Tá gravando todo dia? Tô gravando todo dia. Porque, na verdade, eu ia só pra gravar na terça, né? Aí, um dia me mandaram pra rua, né? Pra fazer ao vivo o link. No metrô. Aí falou, vamos. Eu falei, gente, eu nunca tinha gravado, né, nada na externa, nem interno também, dessa forma. Aí eu fui, falei, olha como é que é. Aí me colocaram o microfone, você vai ser como se fosse uma conversa, você com a Cris, com o Marcão e bababá. Eu falei, tá bom, né, nunca tinha feito, mas desafio, tamo aí, né, Lucas? Você já me conhece, sabe que eu sou mulher de desafio mesmo, eu não tenho medo. Então eu falei, vou lá, vamos ver o que vai dar, né? E eu acho que deu bom, entendeu? Deu bom pra caramba. Fui, fiz junto com o Calabresa, nós dois. Que dupla. Aquele dia, que dupla. Ele tá lá ainda? Ele tá. De vez em quando a gente grava junto. E ele... Mas o mais legal, assim, que é a nossa diretora, que é a Letícia, ela é muito bacana, sabe? Ela sabe minha vibe, ela sabe como é que eu sou, ela sabe como é que é o meu jeito. Eu gosto, Lucas, de estar perto do povo, entendeu? Eu gosto de estar... Na verdade, o que eu tô fazendo ali... É super a minha cara. Sim. Entendeu? Porque eu gosto. Então, quando você faz uma coisa que você gosta, de estar perto do povo e de eu improvisar, não é que não tem nada a ver com aquele negócio roteirizado, que eu tenho que fazer isso. Não, eu faço o que me dá na telha ali na hora. Obviamente, tem alguns pontos que, por exemplo, o preço disso tá caro, ou a volta do metrô, a galera voltando, tudo entupido. Então, é lógico que tem um roteirozinho pequeno, mas básico, mas eu que desenvolvo ali junto com o povo. Então é muito legal e eu tô amando, Lucas. E uma coisa até que eu tava falando aqui esses dias no programa, que até pra galera que vai entrar em reality show, seja fazendo a Big Brother, que é aquela coisa de você não ter o medo de se jogar e de ser você e ter verdade. Porque a gente pega exemplos de pessoas que foram... Não foram vilãs, mas foram anti-heroínas ou tiveram posicionamentos que às vezes polêmicos. Eu pego muito exemplo de você, da Cariúcha, assim. Sim. E olha onde vocês estão. Vocês estão... Cariúcha tá ótimo. A fazenda de vocês, enfim, acho que todo mundo se deu muito bem, né? Acho que Jaque tá bem, Raquel tá bem, isso, você tá bem, Cariúcha tá bem. Lucas tá fazendo as coisas dele também. É como eu falo, o importante é cada um seguir o seu caminho em paz, sem estresse. Eu não tenho esse negócio de trazer algumas coisas da fazenda pra nossa vida aqui fora. Pra mim, o que foi... Foi, né, Lucas? Puta, tô lascando. Cada um com o seu cada um com a sua vida, cada um buscando o seu sustento. Eu tô aqui buscando o meu sustento, Gabriel. Eu mudei pra São Paulo.
tô morando aqui, tá super legal. Meu canal vem aí, não esqueça. Em breve. Em breve. Quem sabe, né? Vou ter um parceiro, gente. Quem sabe? Tô procurando um parceiro legal. Sabe, um parceiro que combine comigo. Quem será que a gente podia gente, pensar? Gente, quem será que a gente pode pensar? Vai, vamos. Sugere aí, gente. Manda aí no chat. Eu gosto muito, sabe? Eu gosto muito aqui da Gabizinha. Eu adoro essa menina, sabe? Eu adoro esse lugar. Você sente em casa aqui, gente, né? Gente, esse lugar é engraçado, né? Eu acho que esse lugar é a minha cara. Não tem cara de Queen? Dá uma olhada. Então vamos lá, né, gente? Vamos pedir pra eles me darem uma forcinha. Vai, quem sabe, o que você gostaria de ver a Márcia Fu fazendo no YouTube, Camila? Um negócio é esse comigo. Com ela, você acha que é minha cara, Camila? Me conhecendo hoje. Camila. Camila, Camila, hein? Me dá esse negocinho aqui. Isso. Isso daqui é o quê? Você tá vendo? Isso aqui é um serrotinho, né? Pode falar, Camila. Você não era jogadora de vôlei? Eu era. Vamos ensinar as crianças a jogar vôlei. Vai ter Olimpíada esse ano? Ai, gente, ah, todo legal. Mundo, né? É interessante. Ah, mas ensinar a criança a jogar vôlei? Ah, ensinar adulto também, idoso. Que ideia é essa de Camila, que hoje me conhecendo exatamente. Olha, eu com 54 anos, ela quer que eu ensine a criança. Já não basta ela ensinando as crianças tudo? Ela quer me enfiar também pra ensinar? Camila, dá outra ideia. Ajuda aí, Camila. Imagina ela ensinando a criança. Já falei, colega. Passava aqui, colega. Próxima, cachá. Já falei que é pra dar um olha certo a linha! Jeito. Olha a linha! Ora, colega, tá errado. Ô, Márcia, eu voltei pro vôlei, sabia? Ah, que voltei. Bonitinha. Você tá gostando? Tô amando. Isso mesmo, tem que jogar. Márcia, eu tenho uma ideia pro seu canal. Ah, eu quero ideias. Pode, gente, manda ideias pro meu canal. O que vocês gostariam de ver da Márcia? Eu quero você na rua cobrindo Olimpíada. Oh. Perguntando das pessoas. Vai isso pra Paris. Também. Esse, não, ah, vai pra Paris, não. Gato, eu já fui pra Paris várias vezes, calma aí. Não, de entrevista, de entrevista, entendeu? Mas eu posso entrevistar todo mundo aqui. Sim. Mesmo? Pode. No como Brasil? Seria você entrevistando em francês em Paris? Ah. Olá, Monsieur Bocu. Olá, Monsieur Bocu. É, me chamo Fu. Porra, alô, ó, o que importa de Olimpíada? Você acompanha o vôlei mesmo, tipo, agora de vez em quando. Você tem uma, não ali, tenho tempo muito, mas você tem uma expectativa boa para o Brasil? Tenho, eu como uma boa brasileira, porque nós aqui, você sabe que nós somos guerreiros, né? O nosso povo, ele ama esporte, concorda? Ama. Então é um esporte que a gente dá alegria. Né? Uhum. O povo tá ali tomando sua cervejinha. Ô, churrasco! Opa, hoje tem jogo do Brasil. As meninas vão... Né? Eu acho que verdade. Isso é um motivo de alegria pro nosso povo. Sim. Quando eles estão vendo um jogo, tá vendo que a gente tá batalhando e que a gente quer chegar e que o brasileiro não bate no outro também, do jeito que eu batia, que o brasileiro corre atrás. Então eu acho que um ano olímpico é legal porque é também um ano de prosperidade para as pessoas aqui. O cara do churrasquinho, o cara da barraquinha, o outro. Isso gera, uhum. Né, trabalho, dinheiro pro menor, dinheiro pro outro que tá querendo vender cervejinha. Estimula o esporte também. Estimula, que é muito legal. Vamos ficar para nós, eu fico brincando, gente. Mas o esporte me deu tudo. Uhum. Tudo que até me ensinou. Da forma que eu tinha que ficar na fazenda, para ser sincero. Na convivência com as pessoas, no respeito que a gente tem que ter, muitas vezes, mútuo. Embora muita gente não tenha oportunidade de fazer um esporte, é muito legal. Ele ensina você a conviver com um coleguinha, ele te coloca bem de saúde. Então, pratica esporte, que é o melhor que tá tendo, concorda, Lu? Muito bem. Você falou também que te ajudou no reality, porque é você lidar com pressão o tempo inteiro. Com pressão. Né? Lucas, eu comecei a jogar, Camila, eu tinha 12 anos. Eu, com 14 anos, eu já fui convocada para a Seleção Brasileira Infanto. Eu já tinha sido, com 15, campeã sul-americana Infanto. Meu Deus, que incrível. E nem mocinho eu tinha ficado. Você olha. Quer saber? Eu não tinha ficado mocinho. E atrasa, né, o esporte? Atrasa, é difícil. Então, eu fiquei longe dos meus pais. Então, aquela pressão toda, você já imagina, milhões de pessoas nos assistindo e você tem que dar o seu melhor. E você, muitas vezes, Camila, a gente estava passando mal, com dor de cabeça, com o joelho arrebentado. Olha aqui, eu tenho 6 cirurgias do joelho por causa do esporte. E mesmo assim, mesmo machucada, eu tinha que saber. Eu sabia que quando eu entrava dentro da quadra, tinha muita gente que estava dependendo de mim, do meu sucesso. Porque até o carinha que está ali no churrasquinho, gente, vendo um jogo, ele está, nossa, vai lá, Márcia Fu, bora, pega ela, bate, vamos ganhar. Ele tá torcendo para a gente bater na cubana, para a gente pegar o outro adversário, para a gente se dar bem, porque ele automaticamente, na cabeça dele... Ele também vai se dar bem. Ele vai se dar bem. E ele está assim, é o meu país, olha lá, está arrebentando. Então isso é muito legal. Assim, o esporte, ele nos faz forte
desde quando você começa. Porque a gente tem que começar, treinar, passar por cima de saudade de pai, de mãe, porque eu muitas vezes... Lidar com gente diferente. Longe, fiquei longe dos meus pais, Camila, longe da minha mãe. Não pude ter um relacionamento assim com o seu, porque parece que o seu foi desde mais novinha. Uhum. Você concorda? 15 anos com uma pessoa. Se você me falou que tem 29... Foi meu primeiro namorado. Tá vendo? Desde 14 anos com ela. E que papelão que você fez, hein, colega? Coisa feia. Então, assim, desculpa, mas é verdade. Sim. Então, a gente tem que aprender com tudo. Então, isso ensina a gente pra vida, Lucas. Né? Até pra brincar com ela, até pra brincar com você, a gente... Eu aprendi isso convivendo com minhas outras companheiras, convivendo com meus outros adversários. Então isso é muito bacana no esporte, ele ensina muita coisa desde o início. A gente ter força, superação, a gente saber a hora de brincar, a gente saber a hora de... Ter fair play. De ter fair play. E saber também que eu acho que isso ajuda muito no reality show, que é a hora de perder, né? Gente, sabe, faz parte do alto e baixo. Tem dia que você vai, eu ia pra aquela roça, sabe como, Camila? Escondida. Gente, eu tô aqui não, hein? Você entendeu? Porque eu não queria ir embora, né? Afinal de contas, eu fui lá pra lutar pelo meu filho, pra eu ganhar uma grana, pra eu estar bem. Eu não esperava, Camila, essa repercussão que foi aqui fora, sabe? Eu não tava nem pra internet, eu tava... E teve uma pessoa que te acompanhou e amou você na Fazenda. Quem que foi? Está assistindo a gente, mandou uma pergunta pra Camila. Vai, quem que é? Manda pra Camila. O nosso careca favorito te mandou uma pergunta. Quem fala, meu lindo, favorito? Chico Barney. Camila, uma satisfação falar com a senhora. Considero de coração uma das personalidades, uma das histórias mais interessantes de 2024, sem qualquer sombra de dúvida. Senhora, a gente vai lembrar daqui a alguns anos do BBB 24 e não vamos lembrar de muitos participantes, mas lembraremos da senhora, sem qualquer sombra de dúvida, e da história que a senhora está construindo aqui fora. Ô, Camila, muita gente tem especulado sua participação em reality shows da Rede Record. O Carelli, logo que a senhora estourou no Instagram, fez ali alguns comentários, começou a segui-la. Eu gostaria de saber se a senhora teria vontade, desejo, ou paciência, ou ânimo para participar de uma grande conquista, de uma fazenda, ou até de um Power Couple numa próxima temporada. Muito obrigado, sucesso, parabéns aí pelo seu trabalho e até mais. Uma mudança, o homem tá cheio de caixa lá pra mandar a pergunta. E aí, sim, teria coragem? Então, eu... Hoje, data de hoje, eu acho que eu não teria coragem. Eu acho que é um pouco assustador, é uma coisa que eu queria até perguntar pra vocês que participaram. Sim. Como que é a sensação, tipo, de ir pra roça, de ir pro paredão, essas coisas que você depende do voto popular, da opinião de um país inteiro sobre você? A primeira coisa que eu já vou te dizer, por ter vivido a experiência, você é muito mais fácil estar lá do que estar aqui fora com alguém que você conhece confinado. Isso é um fato. Uhum. Então, assim, você sofre muito menos porque você não tem acesso ao que as pessoas estão pensando. Uhum. Então, assim, você tem uma noção. Putz, meus amigos estão saindo, esse aqui que eu não gosto está saindo, isso aqui podem me julgar, putz, vacilei aqui, mas você ainda está naquele universo ali que foi criado. Então, a sua preocupação com o que está aqui fora, chega uma hora que ela vai dando mal. Assim, tem gente que esquece, tem gente que liga o foda. Você fala, se estão gostando ou não estão gostando, tipo, dane-se. Mas, cara, é uma experiência que eu acho que todo mundo que tem oportunidade e não tem, vai, tanta coisa a perder, assim, a não ser que você tenha uma carreira de não sei quantos anos, tá ganhando muito dinheiro, mas, assim, se você tá num momento que você, pô, vou buscar um dinheirinho, quero fazer uma graça aqui, eu acho que sim. O que, que você acha? Esse negócio de paredão, Camila, como eu te falei, o esporte, ele me ensinou, eu fui paredão muitas vezes, assim, na vida. Uhum. Essa é a verdade. Quando eu me deparei com aquilo lá, eu falei assim, pinto. Do que eu já tinha passado, imagina, eu já subi neve com o joelho amarrado, já comi na Rússia ovo com coalhada durante 25 dias e treinando, 8 horas por dia, pá, morrendo de cansada. Aí eu falei assim, gente, né, sincero, honestamente, difícil porque a gente tem filho, que nem eu, mas por causa do meu filho, foi difícil por causa disso. Mas tem certeza do jeito que eu conheço a sua personalidade, que... Sim, pra falar, você ir pra roça, você é mulher de ir pra roça, de voltar, para de palhaçada, você vai, você volta, conseguir, eu tenho certeza, se você concorda. Eu tenho muita coragem, é porque, desculpa, eu sou muito de lua. Então, eu tava com as meninas ontem, eu tive Não pode bater ninguém. Então, não nesse mas sentido. Mas a vontade eu tô falando, tipo assim...
Eu sou muito de lua, então ontem eu tava falando pras meninas, ontem eu tive uma crise de ansiedade lascada, fiquei reclusa o dia todo, tive que cancelar os compromissos. Ah, entendi. Mas aí hoje eu já tô nesse mood meio... Você já tá melhor. Meio, é, tipo, se convidar agora eu assino. Tipo, não. Tá. Então, meu medo é esse, é porque eu sou muito, muito de lua. Você mas é bipolar? Não diagnosticada. Mas é normal isso no reality. Mas é o que você acha que você é? Não. Não tô falando que eu acho que eu sou bipolar, eu tô falando que... É, meu humor me influencia muito nas minhas decisões que eu tomo nas minhas 24 horas. Você tem medo de ir lá, um dia você tá muito bem, outro dia você tá muito mal, um dia você quer xingar todo mundo, outro dia você é amiga de todo mundo. Mas dentro do reality show, e o reality ele estimula você a fazer isso. Mas é o que ele tá falando aqui, se você faz isso com verdade, tipo, estou mal-humorada, essa sou eu mal-humorada. Ah, não tô afim de conversar com ninguém essa hoje. É minha versão bem. Vai te o catar. Que compra, entendeu? O que não pode é, tipo, tô mal-humorada, mas vou fazer a linha de quem tá amando tudo. De que eu tô ótima. Sabe? Uhum. A galera gosta de... Gente, verdade. É, mas eu acho que essa é uma questão que me preocupa, essa exposição de ter um monte de câmera pra mim. É porque eu ainda não tenho esse filtro de pensar nisso. Por exemplo, eu mostrei minhas unhas aqui. E aí eu já pensei nos meus alunos fazendo figurinha. Na minha imagem, na choquei, na fofocalizei, na escandalizei, na espantei. Mas isso é a primeira semana, só que... Mas é o que eu tô falando, eu não tenho esse senso ainda de que se eu falar um palavrão aqui, vai repercutir infinito, entende? Isso me preocupa de estar na televisão. Mas a pergunta que eu queria te fazer, assim, esse... Mas no reality, Lucas, isso não conta muito, vê se você entende, Camila. Conta lá, tipo assim... Eu, pelo menos, acho que lá, pra você, isso é ótimo. Justamente que você não pensa na câmera. Porque o grande lance, eu acho, de você estar no reality, de você não pensar na câmera. Eu, quando eu tava lá, eu não ficava o tempo inteiro. Uma vez ou outra, só que eu queria fazer quebrar graça. Quebrar uma quarta parede pra falar que eu queria mandar um e a merda outro. Vocês sabem? Que eu ia na câmera, mostra um VT! Mostra o que eu tô mandando! E muitas vezes era tudo mentira. Tinha VT nenhuma vez, mentira. Não, era mentira, não. Louca. André Max, acha que não tinha VT nenhum, minha filha? Eu tava mentindo, blefando. Era só pro pessoal de volta ficar com medo. Tipo assim, gente, será que essa louca tem VT mesmo? Ó, vou te dar umas... Olha o que Márcia Fu fazia, como ela brilhava. Ai, é muito engraçado você fazer o que eu tô falando. Eu menti, não tinha VT porcaria nenhuma. Falou, André Max, acha VT? Coloquei pra todo mundo ver. Adamés, Adamés, olha o dia que ele falou, mentira, minha filha tinha falado nada. E eu vendo aquilo tudo. Vamos ver, olha como quebra a quarta parede. Por favor, Márcia Fu brilhando na fazenda. Adamés. Márcia, com ele, fala com ele. Você subentendeu isso. Até hoje você falou que não vai deixar claro pra mim, então resolve com ele. Você tá louco? Eu e você conversamos, eu e você? E você? O que eu falei pra Carol? E fala ainda agora, nunca teve nada, Carol. O seu marido, ele não é nem um pouco pervertido. Ele é uma pessoa do bem pra caramba. Infelizmente, se juntou com o... E ele vai ver que ele se juntou. Você sabe por quê que ele vai ver? Que eu tenho certeza do que eu tô falando, rapaz. Pegar, mas você vai escutar? Cala sua boca, se menina. Pegar, não tô falando você com você, escutar. Não. Vou pegar. Quando eu te chamo de menina... Que é o que você é. Não adianta vir falar pra mim que você tem dois CNPJ, não. Tá? Porque eu tô te falando de menina aqui dentro. O que você acha? Sabe o que você acha, Alice? Que com mentira, com discórdia, com você levando as coisinhas que não são verdadeiras pro seu chefinho, você acha que isso vai te dar uma posição, Alice? Eu tô falando de coração, tá? E quando não, você sai daqui, você vai coração, ver. Não. Quando eu falo da sua maquiagem, eu acho ela linda, eu não tô te sacaneando, não. Mas você é uma zé ninguém aqui dentro, que você não faz nada. Você é incapaz de pegar uma vassoura mesmo. Você é incapaz de pegar uma vassoura. Não pega uma vassoura, você, mas é verdade. Você não se vê numa situação, você não conseguiria fazer isso? Se você viu eu ali, sou eu. Você acredita? Nem eu tô acreditando que sou eu de boné assim, chegando a outra. Não, nem eu. Olha o que a gente é capaz, meus filhos, vai vendo aí, gata. Ó, uma coisa que eu posso te dizer, se esse convite bater na porta, você está aqui no melhor momento pra ser preparada pra isso acontecer. Nossa, é verdade. Você tem que, assim, a gente ganhou, não ganhamos, mas assim, estamos trabalhando bem, estamos fazendo nosso dinheiro. Tamo, vamos pra cá, a gente aqui, corre ó, pra lá. Carismático, pra cá. Eu fui estrategista, consegui fazer meu, fui embora sem tomar um voto. E eu ali. Vou seguir o Lucas. Vou copiar dele, é lógico, porque eu não sou boba. E uma coisa que é muito importante, e que assim, eu fiz, mas eu acho que ninguém na história da Fazenda fez melhor do que Márcia Fu, foram os vídeos pré-Fazenda. Aqueles vídeos que você deixa gravado, porque assim, se tiver lá, você tem que deixar aqui as coisas, né, acontecendo. Pra combinar com as redes sociais. É, isso, pra atiçar a galera. Por exemplo, olha o compilado que Márcia Fu fez, vamos ver. Bora, galera, bora, vem comigo, que hoje que tem festa, é hoje que nós vamos mostrar os concursos e nós vamos nos acabar. Ganhei,
ganhei! Ganhei a fazendeira da semana! Bora, porra! Uhul! Aí, galera, me erra hoje. Hoje não vota em mim, não vota. Vota neles, beleza? Vota pra lá. Esquece de mim. Vocês não estão nem me vendo, pelo amor de Deus. Eu queria, tá propor vendo, queria propor um desafio aqui, ó. Ai, que legal, viu, Camila? Muito bom. Ó, ficou legal. Tipo assim, isso fica é muito natural, entendeu? Coisas esse muito... que é o problema. Eu naturalmente não tenho filtro. Que isso? Mas quem você acha que a Márcia tem filtro? E eu? Eu tenho filtro? Aí, eu não tenho você filtro não viu e tenho ele... ansiedade. Aí não combina, entendeu? Mas você não viu ele sem filtro? Eu faço não, a merda não? E depois fico... Não, o segredo é não pensar. Você tá ali, ansiedade. Você tá tipo... Ah, é não pensa. Isso. Olha, Dieguinho Schwenk está assistindo deixa a gente. Deixa a doutora Adélia pensar por mim. Deixa a doutora Adélia trabalha pensar. Trabalha, doutora Adélia. Vem aí. Olha só, a gente separou aqui, ó. Temos aqui alguns objetos. Cara. Se você fosse para uma fazenda, por exemplo. E aí, o que eu queria propor aqui, já deixar preparado. A gente tá aqui com a melhor diretora, ela que é discípula de Marlene Matos, que brilhou bastante. E aqui tem situações. Se a Camila fosse fazendeira, ela num dia de festa. Aqui a gente, um paredão, porque lá é se fazer com coisa, né? A gente tem o nosso tijolo do paredão, se ganhasse o anjo. Aí a crítica... Vem aqui, Camila. Vai cá. Márcia, a gente é diretor hoje. Eu sou diretor. A primeira situação... A diretora aqui, fica sentada. Se você fosse fazendeira. Esse aqui é o seu vídeo. Márcia, qual a orientação pra ela fazer o videozinho dela? O que a gente pode passar pra ela fazer? Pra você? Não, primeiramente a gente tem que ver como que ela se sente bem. Não adianta o diretor querer mandar na pessoa. Como você se sente bem, Camila, mais ou menos assim, se você fosse fazer um vídeo de fazendeira? Como? Você se sente bem como? Vamos, você ganhou a fazendeira do... Fazendeiro do indica pra roça? Indica, é tipo isso. Líder da fazenda. Fazendeira é como se fosse um líder. A fazendeira tem... E que põe quem vai limpar o lixo, catar de cocô. Isso, olha como que você já sabe de tudo. Para de palhaçada. Como é que você se sente bem, Camila? Já sei, xingando o Buda. Sente bem. Não posso. Não, eu acho que a fazendeira é uma coisa, tipo assim, comemorando, porque, né, obrigado torcida e tudo mais, mas também de agora eu vou mandar isso aqui, agora eu sou a líder do jogo. Acho que pode ser até uma coisa, o que você acha, mas de começar o chapéu aqui assim. Isso. Agora, perdoa, Aline. Agora isso aqui tem uma fazendeira. Agora sou eu. E um bordão que a gente pode pensar, uma coisa assim, tipo, uma frase de efeito. Tem uma frase de efeito. Você tem um bordão, alguma frase que você gosta? É, alguma coisa que você gosta. Que tava bombando. Que isso, qual que é? Falou. Fala, Lourinha. Não, é a pau no cu do... Não, essa não já vai estar... Essa já vai estar muito pior. Outra história. Nem lembro que hashtag é essa, nunca nem vi. Nasce uma nova mulher. Nasce uma nova mulher, porque a cara dela é disso, tá? Eu já tô vendo sua carinha, eu tô errada. Então agora a gente vai vir pro ladinho aqui, ó, que vai ser o rei da Camila. Gostando, meu botão. Nasce uma nova mulher. E aí achei assim, nasce... Uma nova, e uma nova e mulher assim, ó. Põe o chapéu na hora. Põe o chapéu, ótimo, tá. Adorei ela. Olha, câmera nela aqui. Câmera nela. Márcia, vem pra cá. Eu vou com o Lucas. Eu sou a diretora aqui, ela fica com o Lucas. Eu tô aprendendo, tá, gente? Não liga, eu tô aprendendo. Como é que fala ganhou fazendeiro? Ganhou fazendeiro. Você ganhou fazendeiro, você ganhou fazendeiro. Tem uma nova dona. É, eu acho que não precisa falar ganhou fazendeiro. Você não fala, porque já sabe que você ganhou fazendeiro. Ah, ok. Você só vai no nasce uma nova mulher. Obedece, faz. Nasce uma nova mulher. Você vai catar o cocô da ovelha. Nossa! Foi bom? Gostei dessa. Muito bom. Eu achei que você gostei. Gostei. Botou ordem. Você pode botar aqui, mas... Você vai catar o cocô da ovelha. E um dia importante, que é onde muita coisa acontece, que é um dia de festa. Se eu tivesse lá esperando pra ovelha, eu tava lascada. Dia de festa, agora é um mood mais, tipo assim, hoje é dia de tomar um. Ah, é o dia de tomar um. Você tá bem alegre. Ah, tá bom. Você gosta de dançar até lá embaixo? E tá solteira, pensa nisso. Solteira, olha que delícia. Aí, ó. Essa, adorei essa. Você quer que a gente faça uma figuração nesse? Isso, vamos com você cantar pra ela. Eu faço de conta que nós dois estamos dançando, Lucas. Qual música você quer? Like a virgin. Aí, ó, faz assim, ó. Eu e a Márcia vamos começar dançando aqui. Você dança comigo, aí você chega e faz assim, ó, Márcia. Ela chega e faz assim, ó. Tô aproveitando o Lucas, gente, dá licença. Eu e a Márcia vai estar dançando, cara. Tô aproveitando o meu diretor, espera aí. Aí você chega e abre o espaço aqui, assim, ó, dentro a gente vem. Eu e o Lucas vamos estar dançando. E aí você tá dançando. Aí a música... E qual que é a frase? Quem vai cantar o Like a Virgin? Você, a gente canta. É. Então vamos cantar. A frase é... Ela vai entrar falando o quê? É. Eu acho que o bordão dela pode ter sempre, ó. Hoje é dia de festa, bebê. Já vou tomar meu negocinho. Tô soltinha na pista, até porque... Hoje sou eu que eu tô solta mulher. Na pista. Isso. Nada disso. Muita coisa que você tá falando pra ela. É pouco, tem que ser pouco, né? A cabeça dela de coisa. Você fala assim... Hoje... Hoje quem vai trair gato sou eu. Não. Ela tá solteira. A gente vai estar dançando. Solteiro não trai. Solteiro não trai.
que a gente vai falar? O que, que ela vai falar, Lucas? Ajuda. Você ela tem que mandar uma, tipo assim, uma parecida pra, se atender, pra ela ganhar engajamento. Eu só apaixonar nela. O que, que ela tem que falar? Uma coisa legal, bem assim. E hoje? Eu tô na pista, fazendo... Isso! Adorei! Isso. Nossa, Lucas, que do 2000, bora, Lucas! Bora. Isso, adorei essa, Lucas! Estamos aqui na festa, vai começar isso, a vida. Lucas, hoje eu tô na pista. Eu acho que ela tinha que fazer o Nasce Uma Nova Mulher em tudo. Em tudo. Nasce Uma Nova Mulher, tá demais! É, boa. Então vamos. Like a virgin! Oh! That for the very first... Nasce Uma Nova Mulher. Igual o... Eu tenho com o diretor. Dei. Diretor, você já acabou? Eu tava começando aí. Tirou, gente? Eu tava na hora que eu ia aproveitar dele. Agora... Ai, andou um negócio. Agora é o momento pra comover. Tijolo. Agora você tem que fazer o público... Tipo, agora é mais emoção. Tipo, você tá precisando do público. O que, gente, que é o tijolo que eu não sei? É o paredão. O que, que é o tijolo? Simbolizar o paredão. Ah, o paredão, gente. Gente, eu tô aqui no paredão. Quero contar com vocês. É aquele apelo que você... Isso. O que pode ser já falar, sei. Papelar? Já sei, isso eu sei. O público ter dó e votar. Mas eu acho que o nosso o Nasce Nova Mulher tem que estar em tudo, sim. É. Mas se ela for Nasce Nova Mulher de novo, o povo vai falar todo de saco cheio de Nasce Nova Mulher. Que nunca nasce essa droga dessa mulher. Que é dessa mulher que não nasce? Boa, Camila. Já nasce. É, vamos pensar uma coisa melhor. Esquece aquela de lá agora, vamos pensar. Vamos. Vai, você consegue. Não, ia lançar o da Nova Mulher, mas caiu por mas terra. Mas a gente pode modificar, assim, ó. Até porque pra nascer uma nova mulher, eu preciso de você que tá em casa. Nossa! Apela! Tem que apelar! Vai. Você a gente tá nisso, dançando ou não? Acho que agora... Não, agora... A gente não tá dançando, então agora, vai. Você, mulher que me entende, me compreende. Estou aqui, emparedada. Preciso da sua ajuda. Pra essa nova mulher... Ficar aqui e mostrar as minhas novas facetas. Me ajuda. Eu quero ficar. Me ajuda. Que isso? Eu ajudaria. Mulher, eu ajudaria. Você ajudaria ou não ajudaria? Eu acho que a mulher... Põe aí no sininho se você ajudaria ou não ajudaria, né? No like, como é que fala aquele negócio? Senta o joinha aí pra assistir, se você gostou. Joinha, que ficou muito legal. Vou voltar pra cá. Mas não tem outro? E esse daqui da pena que eu gostei? Anjo, se tiver o anjo, quer fazer? Amei esse daqui da pena, olha. Põe um anjo. Põe um anjo, vamos pôr. Põe! Ao contrário. Esse da pena não é a nossa cara, Camila. Não, gente, é pra baixo. É assim, isso. Olha esse, adorei. E esse da pena? Vai, Lucas, o da pena. É o da pena, ô meu Deus, da pena. Vocês meu concorrente do SBT, essa minha nossa senhora. Vocês salvaram essa mulher. Quem salvou essa mulher? Não, o anjo, tipo, aí. O anjo. O que você quer falar? Não, mas o anjo não é que ganhou e ficou imune. Ué. Ela já entende tudo, tá vendo, Lucas? Ela sabe. Fala alguma coisa. O anjo. A gente não vai estar dançando. A gente acha uma dança. Vamos achar uma dança. Doida pra continuar dançando. Ó, fica assim, ó. Eu fico aqui, ó, assim. É. E vocês ficam dançando aí, ó. Era pra ser o almoço do anjo. Isso, é o que é do anjo? Era pra ser o almoço do anjo aqui, ó. O almoço do anjo, isso. Então vamos. Nós vamos estar almoçando, você vai ser o anjo? Tá. Não tô entendendo o que essa menina tá não falando. Não ganha o almoço do anjo? Tá. Calma, não precisa. A gente é o almoço, você vai... Não, Lucas, vocês são os meus convidados do meu almoço do anjo. Ah, almoço do anjo. Mas tem almoço do anjo? Tem almoço do anjo. Ah, então nós estamos no almoço do anjo. É, isso. Vocês são meus convidados. E daí? E aí que vai aparecer um vídeo ali. Aí eu vou perguntar. Ah, então vai. Ah, boa. Vídeo do meu e nós estamos comendo, falando nisso? Nós estamos comendo. Estamos aqui comendo. Mas tá gostoso. Olha lá, vai entrar o vídeo, Camila. Vai entrar o vídeo? Deixa eu falar. Eita. É o... Cadê o Lucas? Cadê o Lucas, gente? Cadê? Será que ele tá bravo com você? Será que tá bravo? Manda um recado pra ele. Manda um recado, vai, ajuda ele, vai, ajuda. Faz qualquer coisa, Camila. Tadinho, passa bem. Pega as cuecas. Já tá na caixa? Tá. Muito bem. Muito bem. Muito bem. Você arrasou, Camila. Você pode ir sim. Posso ir sim. Reality. Você tá pronta. Deixa você tá de ser palhaça. E sabe qual é o melhor, Camila? Doutora Adélia, tô pronta? E sabe qual é o melhor? Tá pronta. Você ficar sem melhor. Celular. Nossa, um bem de direção. Isso é a melhor coisa. O que você achou nós dois na direção? A gente... Lógico, né? Com o piteco dela. Não podia ser sem ela jamais. Você viu que o Big Brother agora é em dupla, né? Próximo ano. É? Vamos tentar? Nós dois. Que
isso? A gente vai matar todo mundo lá dentro de raiva, pessoal. Eu acho que o pessoal, a gente mata o pessoal de raiva, nós dois juntos. Eu acho que não dá. Não dá, não. Não o pessoal dá. Vai se matar. Aí te convidaram a se retirar, eu acho. Nossa, eu sou obrigado. Meu Deus, imagina aí, Marcia Fulgio. Nossa, oi, senhora. Nossa cena ia ficar linda. A gente tem pergunta, superchat, meu povo? Ai, que medo. Por favor, dupla. Temos sim, mas... E uma gracinha essas duas, né? Tá. Essas duas são tudo de mas bom. Mas você tá radiante, sabe? Tá lindo. Você tá com uma luz diferente incrível, hoje. É mesmo? Tá. Sim. Ah, porque eu tô feliz de eu estar aqui perto de vocês. Nós estamos também. Esse estúdio aqui, vocês sabem a minha cara. Tô tentando jogar, galera. Tô tentando. Quem sabe rola, a gente não sabe. Vai. Estela Malta mandando imagina aqui. Imagina esse gatão ali. Seu manto do dia. Ah, eu vou gostar. Ai, Filai. Eu vou gostar, hein? Olha que eu vou gostar. Estela Malta, Márcia Fu, minha campeã moral da Fazenda. Ah, quem que é esse? Estela é a Estela. Oi, Estela. Um beijo, obrigada, querida. Guarda, meu canal tá chegando. Olha boa. Que lugar apropriado. Fabiana mandou. Camila, você arrasou muito em sacudir a poeira. Os influencers que te criticam estão se roendo de inveja. Porque o que você fez em horas, eles não conseguiram em anos. E a mãozinha de... Ui, arrasou. Tá bom, é um elogio, obrigado. Sim. É um elogio. É. Tá bom. Você tava numa situação, né? Tá numa situação que não é legal pra muita gente. Cada um se comporta de algum jeito. Tem gente que se isola, que chora, que some, a gente fica revoltada. Você conseguiu achar uma forma de se posicionar e ao mesmo tempo aproveitar o que aconteceu com você. Sim. Só que isso eu vi que a galera abraçou muito no começo. Só que chegou um momento que algumas pessoas começaram a achar isso... ruim. Ah, não, ela tá aproveitando. O que a gente sempre falou aqui no programa, eu sempre bati nessa tecla. Cara, eu acho que você fez até menos. Eu, no seu lugar, teria feito muito mais coisa, assim. É, como é que você vê essa crítica das pessoas que acham que nesse momento você deveria estar chorando em casa, você deveria estar isolada, você não deveria estar aproveitando o que tá surgindo pra você? Não, então, na verdade, eu acredito que nós mulheres ficarmos chorando em casa não é o ideal. Faz parte, faz o processo, a gente chora, se magoa... É isso, mas eu acho que é o que a sociedade espera que a gente faça, que a gente se tranque, que a gente chore, que a gente perdoe, que a gente reate, que nós sejamos ONG de macho. E eu acho que quando a gente não faz isso, a gente incomoda num lugar muito específico, a sociedade e as pessoas de modo geral. Então eu vejo pessoas, biscoiteira, oportunista, eu devia fazer o quê, gente? Ficar chorando em casa num quarto escuro, tendo depressão? Eu devia fazer o quê? Ficar esperando ele sair pra ouvir uma desculpa esfarrapada, chorar e perdoar? E até também tem o lance de que, assim, as pessoas estão vendo você pelo corte do Instagram, nos programas, na entrevista, falar, olha, ela tá faturando, tá biscoitando e tal. Só que, assim, a gente tá vendo aquilo pela tela do celular. Ninguém que tá assistindo, nem esses 3 milhões de seguidores que você tem a noção do que acontece quando você não tá ali gravando. Não, eu tenho porque, muito assim, mesmo com tudo isso. Que tá acontecendo de legal pra você, de conhecimento, de seguidor, de grana e tudo mais, a situação em si você não esquece todo dia. Então você tá vivendo essa parada do seu relacionamento, que não são 15 dias, são 15 anos. Então assim, mesmo com tudo isso acontecendo, como é o seu dia a dia, assim, você, Camila, off câmera? É, o meu Camila de óculos, né? É o que eu falo quando eu tô de óculos. Então, eu cuido muito da ansiedade, eu tenho ansiedade mesmo diagnosticada, cuido direitinho, com remédio, mas com terapia, remédio? Tomo. Cuido direitinho e às vezes isso me abate. Então, é inevitável. Então, isso foi um dos motivos que eu demorei muito a dar entrevista. Porque eu tava muito instável no começo. Então, eu falava daquilo, eu chorava. Então, vinha muito, tipo, eu vou dar uma entrevista, vão me botar pra ver um vídeo, eu não vou aguentar, eu vou passar mal na frente das câmeras, vou entrar em crise. Então, foi um dos motivos que eu demorei muito, que eu fiquei muito reclusa em conversar com a mídia no começo. E essa semana eu falei, não, já tô melhor, vamos tentar... E é isso, eu estou tentando. Até mas porque você não vai postar suas crises na não vou. E é o que as pessoas queriam ver. Eu lá, derrubada, passando mal. Chorando. Eu não vou fazer isso. E a gente recebeu o Dr. Jacó aqui, e eu gosto de falar muito disso, porque foi uma aula pra mim. E ele fala também que a gente gosta de acompanhar, e a gente às vezes critica coisas que, por exemplo, vai, a mulher que já foi traída, já perdoou, não consegue sair do relacionamento e vê você saindo, dando a volta por cima, saindo bem. Isso incomoda também. Então, provavelmente, eu acho que os ataques que você recebe, a maioria também deve ser de mulher. Sim. Então, eu acho que quando o Jacó falou isso e você contando a sua história, eu acho que tem muito a ver isso também. As pessoas se frustram por não ter conseguido ou agido da maneira que você tá agindo. E aí te criticam por puro
como que pode falar? Por ter feito o que elas não fizeram. Não conseguiram fazer, sabe? Não conseguiram fazer. Mas é verdade, sabe? Esse negócio de criticar. Acho que você tem que nem ligar pra isso. Tem que cortar com você. O que você sente. O que você tá sentindo. O que você tá fazendo pra você sair dessa e melhorar. Porque fica pra nós duas. Tudo bem. Você tá super bem. Eu acho que você tá super bem. Eu, Márcia. Né? Pra uma situação dessa, né? De passar um vexame desse na frente de todo mundo. Que não é pra qualquer um também, não. Entendeu, Camila? Entendo. Isso é só pra mulher que é forte. Entendeu? Eu acho isso de você. Sinceramente, você concorda de estar aqui hoje, tá se posicionando. Na internet ela tá se posicionando, ela e tá tentando ficar bem. Ela, né, é lógico, tem que deixar todo mundo te conhecer. Isso é o meu mesmo. Não, mas e eu você vou te dar tá até bem. Uma amostra aqui, ó, por exemplo. Não tá, Lucas? Ela não tá indo bem? Aqui, nesse eu momento aqui no chat temos Adriana Barros, verdade, Camila falou tudo. Vilma Lima mandou, tem gente que gosta de ver a mulher traída chorando e não se divertindo. Isso. Samara Almeida tá certíssima. Valéria Maria, bom, você obrigada, fez o que pessoal. Muitas mulheres não têm coragem de fazer. Acham mais fácil criticar. É lógico. Assim, tem muita gente aqui realmente com você. Mas é isso que me ajuda, na verdade, quando eu recebo esse tipo de apoio. E muitas pessoas, Camila, gostam de criticar você fazendo isso ou não. Se você estivesse dentro de casa, isolada, iam falar, olha lá, ela tá dentro de casa, ela não sai pra trabalhar, ela não vai mais ver as crianças dela que ela estuda. Vão te julgar de qualquer jeito, então. Iam te julgar de qualquer forma. Isso é verdade. Infelizmente, a verdade tem que ser dita. Sim. Eu sempre sou do seguinte princípio, seja você, faça o que você tiver vontade de fazer, dane-se o que os outros estão pensando. Até te perguntar isso, Márcia, nesse momento se eu posso sair, porque você foi uma participante meio polêmica, né? Aí eu, né, Lucas? O Lucas não, só eu, hein? O Lucas não! O Lucas é um anjinho! Não, põe a orelha aí, o meu já prescreveu. Cabeça. Pega o... Ah, o meu já caducou, já. Ele foi pior do que eu, ele tá falando o quê? Ah, Lucas! É isso aí, Márcia! Você não eu falo mesmo! Eu não tenho papo na língua, você para de palhaçada. O meu prescreveu. Você fala garoto levado? Ela é lá, gente, é um levado, é isso mesmo, me conta, Lucas. Você com essa exposição de fazenda, mesmo estando muito de boa, assim, bem resolvida. Sim. Com tudo que você fez, em algum momento aqui fora, depois do programa acabar, te abalou alguma coisa? Alguma gente, crítica? Nada? Eu posso ser sincera? Eu não recebi crítica. Eu não sei se eu não vi, talvez eu não tenha visto, porque eu não fuço. Gente, eu sou muito sincera, eu não sou daquelas pessoas... Porque eu fico fuçando o tempo inteiro, sabe, naqueles negócios de fofoca? Ah, estão falando o que de mim? Ah, não sei quem, a outra participante falou o que de mim? Ah, a outra falou que não quer ser minha amiga. A outra falou que quer ser minha amiga. A outra falou que, gente, sincera, honestamente, eu ralo tanto. Sabe o que eu faço? Eu lavo balde de roupa, eu levo o Gabriel na escola, eu vou trabalhar, eu tô no SBT, eu tô com o Lucas. Gente, eu tenho tantos planos bacanas na minha vida. Eu sou uma mulher tão de tantas coisas, Lucas. Eu tô sendo muito sincera. Eu sou muito... Vambora! Vamos pra cá, não deu? Deu aqui? Camilinha, hoje não a conhecia? Poxa, eu não a conheço, eu vou chegar lá, vou brincar do meu jeito, porque eu tenho certeza que ela vai entender como eu sou. Então, eu acho que quando você é real, quando você é verdadeiro, Lucas, você não eu não ligo pro que estão falando, deixando de falar. Eu quero mais é trabalhar, ganhar minha grana, cuidar do meu biel. Você tá entendendo? Dançar até no chão de vez em quando, que eu gosto. Eu sou muito dessa vibe. As coisas podem até nos abalar. Nós que somos mulheres, Camila, você sabe do que eu tô falando. É porque as pessoas dão um conto muito cruel pra gente, né? Você concorda? Então, assim, as pessoas, às vezes, elas gostam de nos atacar, Lucas, por nada. Sim. Se para você se sentir menos pior. Pra sentir menos pior. E eu acho que isso é coisa de gente frustrada. Eu não sou frustrada. Façam terapia. Façam terapia. Adorei essa. Olha, Camila, façam terapia. Melhor que vocês façam. É uma boa hashtag, hein, Camila? Façam terapia. Façam terapia. Olha que legal. Essa hashtag vai pegar. Façam terapia. Achei legal. Você concorda, Lucas? Então, até quem faz tá bugado, imagina quem não faz. Eu assim. Que aqui nesse estúdio todo mundo faz. Quem faz o quê? Terapia. Vocês. Imagina se não fizesse. Não faço. Nunca fiz. Mas é o que eu falo, gente. Nada contra o estúdio, pelo amor de Deus. Ótimo! Eu podia falar, eu faço. Mentira, não faço. A minha terapia, Lucas, desde 12 anos, foi lavouro. Vassoura, que nem era na fazenda. Vocês podem não acreditar. Eu trabalho desde 12 anos, Lucas. A verdade é essa. Então, eu não tive tempo para fazer terapia. Eu tive uma depressão quando meu pai morreu, que eu sou apaixonada no meu pai até hoje. Eu sou a filha temporona dele. Eu o amo demais. Foi o homem que me deu tudo na vida de educação. Fico até emocionada de falar dele, porque ele é o amor da minha vida mesmo. Eu vejo que eu brinco, aí meu olho te dá água, ô inferno! Mas eu quero que vocês saibam de uma coisa.
Ele me deu tudo. Ele me deu educação. Então, desde então, eu trabalho demais. Quando eu saí de fora, fiquei longe deles, eu fui pra trabalhar, Lucas. Então, eu tive que aprender tudo, Camila. As porretadas da vida, gente, na marra. E quando a gente aprende muita porretada na marra, você vai ficando com casca. Não tô falando que hoje em dia as pessoas que fazem terapia não têm casca, não é nada disso. Foi uma forma... Eu fiz uma terapia diferente do que vocês fazem hoje. Foi uma hoje. Maneira que você se blindou. Exatamente. Foi, a Camila falou o que eu queria falar. Foi uma maneira de eu me blindar. Então eu fui no serviço. Então até hoje, Camila, você não pensa, não. Eu tenho depressão de vez em quando. Do nada me dá aquela crise. Eu vou te falar como é que é a minha. E eu tenho certeza que muitas pessoas têm isso. Meu coração começa a acelerar, a minha boca fica seca. Eu tenho que estar perto de um hospital ou de uma unidade de saúde. Né? Porque senão, Lucas, tipo assim, eu vou contar uma coisa. Sexta-feira que passou, eu tava rouca, rouca que não saía uma voz. E eu trabalho com a minha voz. E olha eu aqui agora, como é que tá tagarelando se não fosse a minha voz? E eu ia ter que trabalhar na sexta. Isso foi quinta noite. Minha voz parou e falei, não posso ir. Porque não saía nada desse jeito aqui. Assim. Eu falei, minha Nossa Senhora. E meu filho, ele fica com a babá agora, sempre que eu tô trabalhando. E ele falou, mamãe, me leva pra pescar. Sempre que eu ia com ele de fora, quando a gente morava lá, eu ia pescar com ele todo final de semana. Sempre eu faço programa pro meu filho. Eu falei, não, nós vamos sem falta no sábado, filho, pode contar com a mãe. Aí na sexta eu tava sem voz. Aí aquilo começou a me dar nervo, porque eu nunca tinha ficado sem voz na vida. E eu achando que eu tava sem ar. Aquela sensação que a gente tem, que você sabe, de ansiedade, que a gente fica sem ar, o coração começa a palpitar, a boca começa a secar, você acha que vai ficando escuro, você acha que está infartando, você acha que tem que correr para o hospital. Pelo menos é o que eu sinto. Não sei se as pessoas sentem. Estou errada, cara. Não sei se as pessoas sentem isso, mas é o que eu sinto. Eu achei uma forma de eu colocar na minha cabeça, Márcia, isso é mental. Você não tem nada. Eu pego minha Bíblia, não vou te mentir. Peguei minha Bíblia na sexta-feira. Falei, Deus, por favor, não me deixe decepcionar o Gabriel. Eu preciso levá-lo, porque eu não fico com ele praticamente todos os dias. Ontem eu cheguei em casa 10 horas da noite, Lucas. Sua mãe muito apaixonada, mãe. Nossa, você não faz ideia. Muito. Ontem eu cheguei 10 horas da noite, ele já estava dormindo. Então eu fico triste, às vezes, de eu chegar, ele está dormindo. De manhã ele vai para aula, à tarde eu tenho que ir para o SBT. Então às vezes eu fico com ele correndo. Eu falei, eu tenho que pescar com o meu Gabriel. Falei, Deus, eu preciso ir com ele. Falei, por favor. Aí ele acordou 6 horas da manhã, Camilo. Lucas, com a maletinha da pesca e com a vara. Mamãe! Fui lá no meu quarto. Mamãe! Mamãe, mamãe! Vamos, mamãe! Eu olhei pra ele, eu sem voz. Eu nervosa de ansiedade. Você sabe como é que a gente fica? A gente acha que tem que correr pro hospital correndo, que nós estamos tendo um treco. Você sabe que é assim, eu não tô mentindo. Quem tem sabe o que eu tô falando. Eu falei, Gabriel, você dá a mamãe meia horinha só? Mamãe, só vai ajeitar aqui seu quarto, que eu gosto de ajeitar as coisas antes de eu sair de casa. Ele, tá bom, mãe, vou tomando banho. Ele tomou banho, meu filho, nem com o meu carro eu fui, Camila. Chamei o Uber. Na hora que eu entrei no Uber, tava tendo uma música gospel. Gente, não tô, tipo assim, não tô aqui falando de música gospel, mas aquela música, parecia que Deus providenciou pra mim. Foi o que você precisava para se acalmar naquele momento. Exatamente, você entendeu? Então, tipo assim, eu naquele momento, eu falei, tô indo com meu filho, Senhor, não tô fazendo nada errado. Eu só quero que o Senhor me leva e que o Senhor me traz com ele, porque eu não posso desapontá-lo. Fui, comecei a orar, peguei minha Bíblia quietinho, se o moço não vendo, e eu chorando, vergonha, dentro daquele Uber, o moço, moça, a senhora tá bem? Ele tomou até um susto desse tamanho e chorando, moça, eu fiz alguma coisa com a senhora. E é porque a gente não espera. Eu, por exemplo, eu ficaria assustado de ver você, tipo, desmontada, se você é triste. Porque não combina com a imagem que eu conheço, entendeu? Não pensa você que eu não desmonto, não. Olha como que eu desmontei. Por quê? Porque eu tive medo de decepcioná-lo. Então a gente tem medo todo dia, Camila. Essa é a verdade. Exatamente. Você sabe o que eu tô falando. E a ansiedade, gente, é o excesso de medo. Sim. Então, quando a gente aprende que é o excesso de medo, que a gente está ansioso porque a gente está com medo de alguma coisa. De medo de a gente passar alguma coisa que a gente já passou, Camila. Alguma coisa que não foi legal e que te despertou aquela sensação ruim. Eu não sou analista, gente, eu não sou psicólogo, mas eu vivo isso todos os dias, por isso que eu estou falando. Que é muito difícil você achar uma forma e sair dela sem um remédio. Ou você
é um negão assim que nem eu, tem que ter muita força de vontade, tem um filho no lombo pra cuidar sozinha, ou você tem que procurar um tratamento. Por psicólogo. Você é brava, Marcia Furo. Por isso que te amamos. Eu tô errada, Lucas. Nunca. Nunca errou, Marcia Furo. Olha, Lucas, louco comigo? Depois nós vamos sentar pra conversar. Vamos, temos reuniões. Você entendeu? Não é isso, Camila? Não é isso? Jefferson Silva, Márcia Kinga demais, assistiria 24 horas facilmente. Ah, gostoso, um beijo, obrigada! Olha meu canal, Fina, isso, eu quero ver se isso é verdade na hora que vier meu canal. Se você vai estar lá, ó, você vai assistir o tempo todo e mandar seus colegas assistir. Anda logo, se eu te mando um pote. Thalita Lino, Queen maravilhosa e atrevida, melhor programa, merecem todo o sucesso do mundo. Feliz aniversário pro nosso Rafa Bolos. Obrigado, Thalita, tamo junto. Olha, tem uma aqui, ó, a Iris Raíssa mandou lá da Europa pra gente. Camila, sobre seus projetos com museus, qual seria a faixa etária do seu público-alvo e quando sai algo já em concreto? Parabéns por ser quem é, tudo de melhor na sua vida, carinhas apaixonadas. E Paulo... Então, a gente tá... Nós já escrevemos o projeto, estamos vendo a viabilidade disso e vamos tentar primeiro com algumas parcerias públicas e se não funcionar a gente parte para algum tipo de parceria privada. Mas o intuito é fazer coisas que vão ajudar todas as faixas etárias. Então, TikTok para os mais novinhos, YouTube para quem gosta de vídeos mais longos, mas sempre de coisas específicas relacionadas à história. Quando tiver, vem aqui para divulgar. Que é isso, aí. Por favor. André no Luiz... meu também, não é só no do Lucas. No nosso, junto. No nosso, Lucas. André no Luiz mandou. Se tem alguém que conta história, nosso. Aqui, ó. Ele falou nosso, vocês escutaram, né, gente, que ele falou nosso. Não fui eu, foi ele que falou. André Luiz registra mandou. Aí, meu registra. Deus! Ai, gente, eu adoro o Luiz, cara. André sou Luiz mandou. Mas eu tô fazendo isso pra te distrair, né? Tá funcionando. Tá funcionando, cara? Eu tô bem. Tá de boa aí, ó. Você tá bem? Tô bem, obrigada. Ela tá bem. Ah, eu sabia que eu ia deixar ela bem. Você tá vendo? Eu sou terrível. Eu tô só esperando as figurinhas no meu WhatsApp. Olha lá. Aí vai, mas vai ter figurinha boa. Você de anjo, você de festa. Lógico, a gente brincando com você. Até pedir pra quem tá assistindo a gente, eu sei que tem muita gente que assiste, que é a galera do Twitter que está aqui. Quero pedir encarecidamente. Eu não tenho nenhum talento com arte, com imagem. Você que tá assistindo, que fica no Twitter, faz gif, faz coisa, posta ela, marca a gente que eu quero repostar também depois. Bora. Bora, beleza. Camila tem um lugar de paz e tranquilidade em Itapecerica da Serra. Pede o endereço pro selfie, vai dar bom. Vários corações. Foi maravilhoso, te amamos. Opa, Brasito, lindo. Todo mundo te ama também aqui, a gente te ama, André. Etienne Lopes mandou, Fu, te amamos, diva. Thalita Lino mandou mais um, que era a Queen com tutorial. Eu te amo. A Queen aonde? A Queen com tutorial de como ouvir atrás da porta. Ah, muito bom. Nossa, adoro! Eu tava ali, vocês não viram que eu tava ali com um presentinho te escutando atrás da porta? Você não viu? E o principal de escutar atrás da porta é você já ter desculpa na ponta da língua, né? Você, você não sabe o que, que você fala, entendeu? O que, que você falou mesmo? Pego. O que, que eu falei? Ninguém viu. Eu lembro. Eu também concordo, eu também acho. Mentira, bem feito. Bem feito. Minha filha, eu não sabia o que, que eu falava. Falei, fui pega. Já tô lascada. Se vira, eu... Temos uma, uma pergunta levemente, ó. Maicon Cardoso mandou. Camila, você disse que quando foi ao Instagram não esperava essa explosão toda. Você pôs Tim Davi na sua bio pra ganhar seguidores em cima do favorito? Foi algo intencional? Não. Você pôs Tim Davi eu na sua bio? Eu coloquei Tim Davi porque ele era o rival do Lucas. O que você acha do jogo do Davi? O que eu acho? É. Cara, eu vou falar depois desse negócio... desse boom na minha vida, eu tenho assistido pouquíssimo Big Brother. Não assisto a edição. E a minha equipe me conta só o que eu preciso saber. Então, só o que eu preciso saber mesmo. Você pegou bola, não consegue ver nada na TV. Não. Eu tinha... voltamos pra ansiedade. Eu tinha crise de ansiedade em dias de festa. Eu não conseguia dormir. Eu já acordava pensando que merda ele fez. O que é que ele fez? Nossa, piorou. Eu não conseguia dormir em dia de festa. Difícil, hein? E aí... A minha equipe me botou de castigo. Pra tirou, não assistir mais. Tirou as redes sociais do meu celular, mas às vezes eu ainda coloco escondido. Vou no banheiro assim, vou 10 minutos, vou nas páginas rápidas assim, tiro. Aí eles me pegam, excluem de novo. Mas eu tô evitando assistir assim ao máximo. Só assisto coisas que a minha equipe me mostra. Mas você torce pro Davi ganhar?
Pra ele ganhar? O Davi. Cara, mas eu, aí que tá, eu não sei em que pé anda o jogo. Tá na mesma coisa de antes, ele continua favorito. Ah, então ele vai ganhar se ele continuar favorito. Você tá, você curte o pouco que você vê assim, de corte? Você gosta de quem? Davi? Eu gosto da Camila. Adorei o que ela fez. Tem ninguém assim, um participante, você olha uns relances e fala, ah, isso aqui é legal. Do Lucas, do Selfie. Que susto. Eu também. Susto. Não, na verdade, Lucas, como eu digo, agora com esse trabalho, como é que eu vejo alguma outra coisa? Eu não consigo ver nada. Eu tô vendo no máximo meu filho dormindo. Eu tô muito ocupada, né? Tanto que, não vou mentir, eu, antes de eu vir, quando falaram que você ia estar aqui, eu fui vasculhar algumas coisas pra eu saber como eu ia conversar com ela, na verdade. Né? Achou coisa boa, Márcia? Eu achei coisas de você que eu achei legal. Ai, que bom. Uma coisa que eu achei legal de você é que você é você. Eu sou eu. E na vida a gente tem que ser a gente. Falando sobre Big Brother, pra galera que está ansiosa aqui sobre o que está acontecendo, assim, não teve fortes emoções aqui acontecendo, mas o que está acontecendo é o seguinte. Buda ontem ganhou o líder. Você já me segue? Vocês estão trocando. Vocês estão escutando o quê? Ela já me segue, então os seguidores dela também pode fazer o favor. Vai lá seguir ela. Ah, que bonitinha. Muito obrigada. Segue, eu já sigo ela. Pode me seguir, que ela já me segue. Anda. Podia bater esse 1 milhão logo aí, né? Ah, eu vou bater, se Deus quiser. Aí, agora eu vou bater, aí, né? Tá aqui o arroba pra quem quiser seguir aí, ó. Márcia, original. Vamos, vamos. Os seguidores de Camila agora são meus, vamos também, lá. Bora. E é o seguinte, o Buda entrou no ranking aqui do recorde da história do Big Brother com 5 líderes, né? Ele ganhou a prova de ontem e aí tá essa expectativa de como é que vai ser a formação. Ó, ele entrou no recorde, tá ele e o Cadu do Big Brother 10, que são 5 vitórias. Abaixo tem um outro pessoal ali, mas ele lidera ali como o maior vencedor de provas até o momento. E aí hoje tem prova do anjo, que pode ser daqui a pouco, né? Ou vai ser à noite? Vai ser daqui meia hora. Vai ser daqui a pouco a prova do anjo. E aí existe uma expectativa de Giovanna ganhar o anjo. Porque se Giovanna ganha o anjo e o Buda já é o líder, automaticamente as faras vão estar ali num paredão só delas, né? Que é Davi, Matheus, Alegrete, Elane e Bia. E aí rolou um papo ontem... Márcia. Desculpa. Eu tava conversando com a Camila. Será que ele não deixa a gente nem conversar? Fala com o pessoal. Que saco! O que acontece? Agora pode ter uma virada no jogo, porque é o seguinte. Tem um grupo ali de... que a Giovanna pode ganhar o anjo e aí ela e o Buda ficariam imunes. Só que além disso, teve um papo ontem que tava mexendo um pouco com os ânimos do povo, que a gente tem até aspa. Bota aí aspa pra gente. Que a Lani, Bia e a Isabelle entraram no quarto e resolveram ali montar uma final delas. Então a Isabelle ficou, poxa, mas eu não tô no pódio de vocês e tal. E a Lani falou o seguinte, vamos lá, botar tudo transparente. Davi vota, Davi me vota, eu não vou votar na Isabelle. Então eu votarei no Davi, Bia não vota na Isabelle, também vota no Davi, Matheus vota na Isabelle, Isabelle vota no Matheus, Davi vai e eu tô assim de com ele. Ou seja, as três já deram como certo que o Davi vai pro paredão se eles tiverem que se votar. E elas ficaram super tranquilas com isso. Então assim... Já rola o movimento das três mulheres se juntar e já meio que chutaram o Davi e um pouco o Alegrete. E aí, a torcida do Davi, o que acha disso? Você que é torcedor do Davi, coloca aqui. Porque eu já vi muita gente falando, opa, elas querem na trairagem? Então vamos tirar elas. O que me dá a possibilidade, pensando aqui, da torcida do Davi botar um Buda e uma Giovanna na final. E aí? O que, cara, tu acha disso? Mas um dos dois vai. Porque eu acho, sinceramente, que se agora vai Isabelle com Giovanna, ou se num próximo vai Alane com Buda, eu acho que a torcida do Davi tira uma delas. Eu também acho. Eu acho que é a primeira vez que eles vão jogar aqui fora, né? Porque até agora eles não fizeram essa jogada, mas eu acho que tá na hora. O que vocês acharam disso? E aí, tipo, o Lucas irá pra final? Pô, tem essa chance. Tem essa chance. Mas final, o terceiro lugar? Terceiro lugar ganhar prêmio? Ganha. Eu ganhei em terceiro. Dava pra usar o divórcio? Brincadeira. Cancela. Brincadeira! Demais, brincadeira! Mas você gostaria de ver ele ou na final? Ou não? Hã? Ou você não? Gostaria de olha ver ela. Na final? De ver ele na final? É. Gostaria. Porque ela, no fundo, ela pode estar brava. Mas ela não quer o mal de ninguém. Não quero. Viu como eu consigo ver? Eu sabia. Viu? Bem vence. Você acha que já tá ali e vai pra final, não tem problema. Ou não? Você, tem que sair mesmo antes. Morrer na praia. Não, ela não é disso. Não sou, Márcia. Então você gostaria de ver o pouco que final? Eu conheço Camilinha, não, viu? Tipo, consigo eu ver. Eu acho que pra mim, nessa altura do campeonato, é... Das mera. É, óbvio que eu gostaria de ver ele sair e ser votado e... Passa pelo processo do paredão. Ah, é que é triste. Não, porque a gente fica, sabe como? Mas, tipo... Com você na mão, né? Quando a gente tá num paredão... Mas eu acho que é um jogo muito dinâmico.
se eu gostaria de ver ele na final ou não. Eu nunca nem tinha nem pensado nisso. Nessa, né? Nessa é, porque é uma ideia nova, sortudo, porque eu não tô acompanhando. Sortudo não, bom de prova. Ele é bom de prova. Ele é bom de prova. Sortudo. E sortudo, gente, você pegar o número certo é sortudo. Ontem? Mas ontem ele não nada disso. Ontem ele foi muito bem, mas tô falando que do Mercado Livre ele foi no... Mas ele chegou na final por mérito. Além de tudo. Ele é professor de educação física, ele tem muita técnica. Ele? Ele é muito bom de prova. E uma coisa... Sempre foi? Sempre. Assim, uma coisa, ele ficou rondeando também ali pra apertar o botão, ele ficou olhando pro botão, falou, meu Deus, será que eu aperto ou não aperto? O que você acha que aconteceria? Você acha que ele teria essa coragem de apertar? Não, ele não vai apertar nunca. Ai, também se não apertar agora, vai apertar mas não. Ele é muito competitivo. Olha que legal. Mas você não acha que isso, ele falou que era o calcanhar de Aquiles dele e não... O quê? Você. Não aparecer pra ele. E aí ele tá o tempo todo falando isso lá dentro, do tipo... Ele tá falando? É, e aí ele não tá, ele foi o líder mais uma vez, e aí não aparece foto, essas coisas, cada vez mais ele fica encucado com isso. Né? Ah, ele deve estar encucado, tipo assim. Mas ele, no fundo, ele já deve saber que ele fez ruim. Ele sabia antes daquele primeiro almoço do anjo, ele já tava falando. Então, assim, deixa ele... Ele tá ganhando as provas, deixa ele sofrer um pouco. Ele sabe que magoou ela. Você acha que ele sabe exatamente o momento onde você pode ter... Acabou sabe? Com tudo? Qual foi? Ele quando sabe. Ele sai do almoço do anjo, que ele fala, as pessoas podem estar fazendo um chip meu com a Pitel. Ah. Ele falou isso? Ele foi assim, ó, cirúrgico. Quando toca a música lá do Infiel, da Marília Mendonça, você acha que ali ele... Cravou. E uma coisa que eu acho importante também de colocar... O que aconteceu na música da Marília Mendonça? A direção botou o Infiel, da Marília Mendonça, pra acordar ele na casa. Infiel. Ah, já sei. Logo aí depois ele ficou... que ele viu. Mas uma coisa que é importante ressaltar é que, assim, nos seus posicionamentos, você sempre enfatiza muito essa situação com ele e você não criou, não alimentou essa rivalidade ali feminina de pra cima dela. Ela, inclusive, no bate-papo do Eliminado, a Pitel, ela mandou um recado, pô, isso daqui não compete a mim, eu espero que eles conversem, que eles se resolvam. Uhum. Eu não sei se depois que ela saiu, vocês tiveram alguma oportunidade não, de conversar? Não você tem vontade de conversar com a Pitel alguma coisa ou não? Se a gente se encontrar por acaso... Eu conversaria com ela de boa. Eu não tenho realmente nenhuma questão com ela. Não cobro ela nada, não tenho nenhuma questão com ela. Não era ela que tava casada. É. Ela tem um relacionamento aberto, Márcia. Ah, Pitel. Eu não tenho nenhuma questão com ela, de verdade, verdadeira mesmo. Então você e ela de bem, bem de boa? Por mim, sim. E você, por mais que tenha essa coisa da raiva, né, e o calor de todo momento, vocês têm muitas situações de cachorro a casa, casamento, a divórcio, tudo isso. Essa conversa vai existir de alguma forma. Como é que você acha que vai ser, sei, esse momento, assim, o que você espera dele? Você acha que você tem certeza que ele vai tentar uma reconciliação? Ou você acha que ele também pode olhar essa situação e falar, peraí, ela aconteceu isso, ela se expôs aqui, falou isso aqui e tal, então você acha que tem chance dele também, tipo, falar, putz, então foi o momento de ser o nosso ponto final? Ou você vê uma tentativa de reconciliação dele? Não faço a menor ideia. Você conhecendo ele, né? Então, porque na verdade o Lucas, ele é muito racional. Acho que dá pra perceber ele lá dentro. Uhum. Ele é muito, muito, muito racional. Então eu não sei de que pressuposto ele vai partir pra tomar as decisões dele quando ele tiver conhecimento de tudo que aconteceu aqui fora. Eu realmente não sei pra que lado ele vai descambar. Realmente não sei. Mas que a gente vai precisar conversar, nós vamos. Temos dois cachorrinhos... Temos um imóvel financiado em 30 anos, que só pagamos um. Nossa. Então, tem muita coisa para resolver. Não é fácil. Inclusive, uma das coisas que ele falou para mim, não vou entrar, sei lá o quê, vou quitar um apartamento para a gente não trabalhar até velho, até morrer, blá, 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 blá. Vai lá, gatão, quita o apartamento. Aí, ó. Mas você ajuda, desculpa, mas quando ele falou que queria ir, você apoiou? Apoiei. Então, porque você achou que fosse também uma oportunidade legal? Então, porque era o sonho dele, ele falava que era o sonho dele. E pro Big Brother? Uhum. Ah, tá. Então, mas eu apoiei ele desde a inscrição até o dia que ele foi confinado. Mas só uma coisa, Camila, você não pensou também que isso fosse bom financeiramente pra vocês? Vocês não conversaram, vocês dois, sobre isso? Ah, sobre isso? A possibilidade disso, ser rentável. Que tal o apartamento ia ser rentável? Sim, vamos ser sinceros, sim. Né? Não, sim. Isso é um dinheiro que ajuda muito, sim. Concorda com a tia? Então, o nosso objetivo era ele entrar, ele ser o famoso, ele quitar o apartamento. Se ajudar nos bastidores. Sim, você eu, tipo, ajudar, trabalhar, né? Ajudar na assessoria dele. Isso. Continuar minha vida reclusa e anônima. Mas vocês combinaram isso? Ele que fosse o famoso.
Combinamos. Porque ele também ele queria ser o famoso. Sim. Eu entendi. Mas o bom é que vocês iam ter uma grana, né? Isso que ia ser o bom. Não, o nosso objetivo era quitar o apartamento. Isso. 30 anos pagando. Ninguém merece. Você acha que... Porque, assim, sempre falando disso, de você ser mais reservado, e ele ter o sonho de ir pro Big Brother, ele se inscrever e ir pra lá. Você acha que o fato também... Que a gente vê muito relacionamento, né? Quando o homem também... Uhum. Não, ele não suporta a ideia da mulher ser maior ou mais vista, mais reconhecida, ganhar melhor. O fato dele ter esse sonho de ser famoso pro Big Brother, sair e ver que você tem... milhões de seguidores na frente, que você tá aqui exposta, que a galera te abraçou. Como é que você acha que isso também vai bater nele? Terapia. Que vai ser um choque? Terapia. Terapia. Olha, ela é terrível. Terapia, eu não sei, eu não faço a menor ideia. Óbvio que eu me preocupo dele sair e ter um piripaque, porque... Você tem essa preocupação. Porque eu não quero... Eu quero paz na minha vida. Mas... Até aí é a escolha dele, as consequências das escolhas que ele fez. Isso mesmo. Que ele tem o número do terapeuta dele, liga assim que sair, entra em contato. Mas ela não tá errada. Eu não vou continuar sendo ONG de macho. Sim. A partir do momento que ele sair, ele é a responsabilidade dele e da família dele. ONG de macho. O que que é isso? É a mulher que fica cuidando de homem. Fica fazendo tudo pelo homem. Reabilitando, né? É, reabilitando. Acredita sempre na mudança. É. Vocês, com 15 anos de casado, eu imagino que vocês tenham... 15 anos de relacionamento, né? Eu acho que 15 anos de casado, basicamente, o ciclo de amizade de vocês ficou muito único, né? Amigos casais, amigos e tal. Toda essa galera que conhece, que convive com vocês, como é que, nessa situação ali de racha, como é que ficou, assim? Tem então, uma galera que te abraçou, uma galera que é independente disso, tá com ele? Então, na verdade, né, nesses 15 anos, nossos círculos de amigos são muito diferentes. Sério? São muito distintos. E os amigos dele continuaram sendo amigos dele. E acharam errado tudo que você fez. Sim. E seguem agindo com total parcialidade pra ele. Uhum. Uma parcialidade discrepante. É, e os meus amigos seguem sendo meus amigos e me apoiando nas questões mais de suporte emocional. Tudo bem. Tem mais perguntas, meu povo? Antes da pergunta, você que está aí acompanhando, porque depois que eu falei aqui do Fadas, vão trair Davi, não vão, tá? Eu quero saber como é que está o nosso torcidômetro. Se mudou alguma coisa, para quem estão torcendo, se de repente alguém despontou ou não. Então, solta aí para nós. Aquele momento que você pega e manda um emoji no chat e dispara para quem você está torcendo no Big Brother, manda aí para nós. Tu é Carrinho, Davi, tu é... quem mais que tem? Tem a florzinha da Lani, sozinho da Giovana. O solzinho da Pezinho. Vamos fazer muita força pra ela ganhar esse anjo. Daqui a pouco, hein? Eles já estão se arrumando lá na sala. E daqui a pouco tem prova do anjo. Vamos ver aqui, ó. Enquanto vocês mandam aqui, deixa eu ver a verdade. Muita... Cadê? Pera, calma. Márcia Fulendária, ícone. Saudades da Fazenda. Mandou Sandra Moro. Ah, um beijo. Ó, tá subindo. Tem que mandar a Loba, Carrinho. Tá subindo aí, ó. Carrinho. Loba não é da Fernanda? Loba é da Fernanda. Mas a galera dela tá até o final. Ah, mas o senso de humor da Fernanda. Você gostava da Fernanda? Do senso de humor dela, sim. Olha lá, bastante carrinho. É, galera do Davi aí, ó. Uhum. Tem um solzinho ali, perdido. Ah, já entendi. Isso são as torcidas. É, torcida. É. Carrinho é tudo do Davi, ó. Morango é Bia, Bia, né? É. Olha, nossa, e aquele gente. Branquinho lá? Ó, tem bola de vôlei até, ó. Aí, olha que legal. Sou eu! Não, gente, não sou eu. É você, é sim. É mesmo? É. Olha que legal. Mandaram uma de pirona ali, solta. De pirona também sou eu. Arco e flecha. É, você eu viu acho que eu ficava lá no de pirona, o Camilo? Tudo bem, cadê eu acho minha que... de pirona? Cadê minha de pirona? Davi. Muda quando você vê pergunta, cadê de pirona dele, né? Cadê de pirona? Temos perguntas, cadê superchat? Cadê de pirona dele? Temos. Ó, vai começar com o Otávio, que mandou aqui pras duas. Márcia, manda beijo pro Otávio. Te amo tanto. Vou salvar pra posteridade. E aí ele mandou, Camila, o que você prefere? Salsicha ou calabresa? Um beijo, Otávio. Não, aí vocês mandam um beijo juntas. Então, tá Buda, bom. Berimbau ou Balberimba? Fu, manda beijo pro Otávio. Te amo. Vamos nas duas. Ah, deixa um, dois e já. Beijo, Otávio! Volta uma pergunta ali, qual que era? Não, era só piadinha, Lucas. Ah, tá. Tá. Salsicha ou calabresa? Salsicha ou calabresa? Buda ou Maomé? Salsicha. Salsicha. Buda ou Maomé? Maomé. Berimbau ou Balberimba? O que seria um Balberimba? Não faço a menor acho ideia. Acho que ele só inverteu. Ótimo. Matheus Arlan. Manda beijo pro Otávio. Já mandei! Duas vezes! Beijo novo pra terceira! Matheus Arlan mandou. Pergunta beijo, Otávio. Pergunta polêmica pra minha querida e lendária Márcia Afonso. Ai, você gente, aguentaria imagina. Viver com Beatriz e Alane? Manda um beijo. Não. O que você acha? Não, aguentaria.
Não, não, ele disse que eu não. Tenho certeza. Que eu acho que quando ela visse, ela vestindo aquelas roupas de laranja. Ó, roupa de fruta. A Bia Brasil, já botou uma foto dela. Ela acabou de a levar... A Bia, aquela do Brás. Aquela eu sei quem que é. E ela tá fazendo roupa de fruta agora, tomou tomou uma punição grave. A casa inteira tá comendo arroz e goiabada só por culpa dela. Que ela isso? Pega uma casca de banana, bota e faz um top. Eu entendeu? Falou, ó lá. Mas isso é verdade? É verdade, roupa de banana. Que isso, gente, que lê casca de banana? É. Mas o que é isso? Aquilo é de fruta mesmo? É, fruta da casa. Ela comeu uma banana, colocou. Mas por que ela tá fazendo isso? Vai dar uma chamada atenção. Eu de verdade, eu vi um tweet que era tipo, eu achava um exagero. O que você tá achando disso, Lucas? Eu acho. Você acha que a cena dela dá até preguiça de fazer? Vamos bocejar. Vamos botar de. Bota de laranja. Boceja rápido. Bota de laranja pra Márcia ver. Porque começou com... Isso daí dá até sono. E se você estivesse lá, Marta? O que você ia fazer? Você usaria? A menina se vestiu de casca de banana do seu lado. É tipo, imagina todas as punições, a pior de todas. Você perdeu tudo. Você só tem arroz e goiabada porque essa menina colocou... Eu comia ela com casca com tudo! Que saco! Que isso? Você pode uma coisa dessa? Tem punição por conta disso? Me ajuda aí, colega! Ah, não, para! Avisou. É porque foi a segunda vez que ela fez e a primeira... Aguenta. O Tadeu já tinha brigado, já tinha falado que já não era falado pra fazer. Olha que ela fez a primeira vez. Ah, não, para! Que é laranja? É casca de laranja. Nossa. Que rita faltou só a melancia pra ela colocar. A melancia pra pôr na cabeça. Que era o tweet. Você usaria um top desse de laranja, Márcia? Que é isso? Tá ridículo aquele sutiã tá aparecendo, não tá? Tá horrível. Tá. E fora que tá breguíssimo, gato. Como que ela colou a laranja? Como? Lá não tem cola, não tem linha. Mas ela pode fazer aquilo lá no, não. No bique? Às vezes ela desfiou o fio, sabe? Foi tipo... Meu o fio Deus. Do que? Da laranja? Do sutiã do dela. Do sutiã, nossa. Porque é o sutiã... Ela tá com um bojo embaixo pra cobrir e o sutiã colocado com a laranja, assim. Ficou legal não, gato. Mas, gostei realmente. Disso não. Do braço. Cena horrível. Tiago Léo mandou. Boa tarde, família. Que saudade de vocês. Márcia, você é maravilhosa. Eu te adoro. Eu aguardo o seu canal. Camila, acho que você está no caminho certo. Fez da sua dor uma superação e é sobre isso. Estamos com vocês. Ah, muito obrigada. Ah, estamos mesmo. Beijo, Tiagão. Estamos com Camila. E o Laércio Eugênio mandou aqui. O programa de hoje está incrível. Ansioso para o canal da Fu. Abraço. Vai bombar, Fu. Vai bombar. Vou contar com o Camilo, seguidora de Camila. Camila vai estar aqui, tem que ser convidada já. Camila, você é a minha primeira entrevistada, você é Camila. Fala, Lucas, o que você acha? Eu gosto. Aí vocês estão falando que o Lucas gosta. Ele que tá dando ideia. Ele que tá dando ideia. Ó, a Caroline... Há quantas semanas, Lucas, tentando me tirar da porta? Então aqui, ó. Ah, conseguiu. Mas ele é terrível. Aí teve um dia que apitou meu celular. Que ele consegue. Aqui, oi, não sei o que eu falei, vai rolar. Ela, deixa eu te falar uma coisa, eu queria ir num karaokê. Ah, karaokê é muito bom. Valeu, Lucas, mas foi o que me amoleceu. Foi o que me amoleceu. Aí, eu falei, não, eu doida pra ir no karaokê também. Ainda pensei e falei, vou falar pra equipe lá na porta. Você como que não quer nada? O flagra? Foi isso, me amoleceu. Flagra. Eu vi ela lá. Foi bom? Foi. Mas ele consegue tudo que ele quer. Aí, mas sabe por quê? Porque ele é muito trabalhador. Não, gente, eu não tô falando de mentira. Eu adoro ele, ele sabe. Também te amo, Márcio. Eu gosto de você com força. Porque você é autêntico. Você que nem eu, trivido. E uma coisa até que tinha mandado aqui no chat, passou é verdade, batido. Né? Que a gente, em comum aqui, a gente fez de pequenos limões. Ó. Oh. Ela sempre perguntou lá fora, né? Por que o selfie? Eu expliquei que era uma pegadinha que eu tinha feito no Pânico quando era estagiário. O cara deu um soco na minha cara, quebrou meu nariz. Ele? Era uma pegadinha que eu não tava afim de fazer, tipo, fiz o que eu tinha que fazer ali. E eu gostava muito de trabalhar no bastidor. E aí depois daquilo foram falando pra eu fazer, aí eu fiz a segunda, aí fiz a terceira, aí na quarta eu falei, será que tem a ver? Aí fiz a quinta. Aí dona, ah, você não quer gravar um negócio? Eu, puta, tá, vou. Aí fui pegando o gosto. E Márcia também, na Fazenda, quanto tentaram chapuletar, ela falou, tá, entendi que eu posso ter um momento aqui. E você, acho que é exatamente isso. Então, tem coisa que cai no nosso colo, que na primeira impressão é tipo, isso aqui não é pra mim. Isso aqui, acho que eu tô no momento errado, na hora errada. E aí, quando você vai se jogando e vai experimentando, você fala, porra, não foi à toa. Acho que nada acontece à toa. Era o sonho dele ir. Acho que ele vai aprender muita coisa lá. Né, algumas muito mais na dor do que na parte boa. Lógico. Mas ficou conhecido, vai fazer o dinheiro dele, acontece as coisas pra você. Você falou uma coisa na entrevista do Léo Dias que é muito legal também, que você descobriu uma nova Camila com tudo isso que aconteceu. Muito. Então, por mais que seja um momento de dor, também imagino que essa exposição e você tá tendo que exercitar essa força ali todo dia pra milhões de pessoas, você tá se descobrindo uma nova pessoa. Quem é essa pessoa que você tá descobrindo agora com tudo isso que aconteceu? Olha, eu acho que eu descobri uma Camila absurdamente independente. Que você não se achava independente? Não. Eu me achava muito dependente. Dele? Porque, não, dele e da minha família, de maneira geral.
porque eu morava lá com minha família perto, todo mundo perto. Ele ganhava muito mais que eu. Então, tipo assim, o que eu contribuía para casa, eu sabia que não era o suficiente pro tipo de vida que a gente levava. Então eu me sentia muito dependente financeiramente dele. Olha. Muito, porque ele é funcionário público, eu era professor de escola particular. Então tinha uma discrepância salarial entre nós muito grande. É. E aí, tipo assim, ele ser sempre a primeira pessoa da qual eu me relacionei, então sem aquele medo de sair do conhecido. A insegurança. Até te perder, exatamente, né? Exatamente, porque perder, é o que eu sempre Camila, tive a minha vida toda. É. Mas você tá ótima. Ah, muito você obrigada. Tá batendo um bolão, gata. Eu tô errada, assim. Nunca, nunca. Que é isso? E além de tudo, tem o peso dos 30 anos chegando. Arrebentando. Tá, eu fico pensando nisso. Eu tô mesmo. Eu não tô... é verdade. Os 30 anos também. Como passar da crise dos 30, Marcha Fufa? Como passar? Nas crises dos 30 eu tava na bola, dando peixinho, pedindo, pelo amor de Deus, socorro. Levanta a bola. Não me pergunta socorro, como passar. Levanta a bola. Como passar? Me ajuda aí. Eu vou passar como eu tava ralando igual a cadela lá defendendo, batendo as cubanas, senão os brasileiros me arrebentavam. Até logo, ganha delas! É assim que eu tava na crise dos 30. Porra! Eu tô tendo, Márcia. Ah, para de palhaçada, uma gatinha dessa crise dos 30. Mas é estranho sair da casa dos 20. Já fez 30, Lu? A gente vai fazer esse ano. Você tá 24 também? De rir, daqui 2 anos você tem. 29, fazer. Pelo amor de Deus, eu tô com a galera da crise dos 30. É muito estranho. Eu vou pegar um chicote, deixa comigo. Mas falou muito do... Tava estudando sobre isso do... Se eu não me engano, seu nome é Decânio, né? Que é a nossa vida dividida de 7 em 7 anos. Que bacana. Do 0 aos 7, você tá ali formando quem você é. Vocês me matam de rir. Dos 8 aos 15 é uma definição um pouco de caráter. Dos 16 aos 20 e pouco. E aí, acho que do 28, na virada do 28, é onde você está querendo afirmar o que, que você vai ser, quais são os seus valores, o que, que você não quer, o que, que você quer. Então, é esse momento de... É até por isso que essa crise começa um pouco antes. É dos 28 até... Faz a conta. 28 com 7 dá? 35. Boa. Muito bem. Agora, você... Imagina que com esse volume de gente que vem chegando e você solteira. Não vem os caras também te dar umas cantadas assim? No... Como é que tá isso? Eu não quero nem saber disso. Não. Eu quero paz, eu preciso de paz. Mas você pode achar os caras gato. Ah, se achar alguém gato, eu posso achar gato, mas sair do achar para uma coisa física, eu quero nesse momento não. Preciso de paz. Como seria o seu Tinder? Como seria? É. Cara, eu nunca fiz um Tinder. Vamos fazer agora um Tinder com ela? Só não, pra, só, não podemos fazer agora. Não pode agora. Fazer? Não. Só pra, não, mas com o homem famoso, assim, é só pra falar, esse aqui eu acho legal. Ah, tá, achei que era abrir o negócio. Não. É só hipoteticamente. Doutora Adélia! E aí, bota na tela. Doutora Adélia, oi, Adélia. Pode, tá liberado. Vamos ver aqui o Tinder de Camila? Bota aqui na tela pra gente, só pra gente ter, colocar os perfis aqui, ó. Jonas, solteiro. Ah, eu fico vermelha. E aí, pegaria ou não? Márcia, você pode ser uma conselheira também. Márcia dá conselho também. Vou te dar um conselho. O que você acha, Márcia? Me ajuda. Eu não. Ele perguntou pra você primeiro, não foi? Mas você dá uma dica. A gente quer saber a sua opinião. Eu dou dica logo após. Vai, o que você pegaria esse lourão aí? Jonas. Todo malhado? Ah, ele é famoso? É, o ex-namorado da Mari Gonzalez. É solteiro. Foi Big Brother. Esse? 22 motivos pra você aceitar o Jonas. Você, o que você acha? Não. Não? Lucas. Não. Não. Então, Jonasão. Próximo. Cauã Reis. Ui! Pô, falar não vai ser... Lógico que sim. Se você falar não, te quebra essa cabeça, não gosta da cabeça. Por pressão medo. Da Márcia, eu vou ter que falar que sim. É. Pressão da Márcia. Cauã, tá vendo, né? Te deu uma moral com a menina. Você me dá uma moral aí, gato. Tô na área. Boa. Próximo. Léo Santana, ó. Se fosse solteiro, obviamente. O que você acha? Não. Também não. Deixa comigo. Márcia disse também que não. Você não e ela tá indo só na minha onda. Você não pegaria, não? Gente, ela tá indo na minha onda. Os seguidores dela também tem que vir na minha onda. Na mesma onda. Não esqueça. Vão gostar. Você não... Lá Santana, não? Não, assim... Não sei. Acho que esse óculos, assim, não é muito nada minha vibe, né? Ele pode tirar o óculos, você sabe. É. Não, mas ele tá com óculos. Próximo. Próximo. Zé Felipe. Não. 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 Eu peço respeito com as minhas. É, imagina, se alguém te atacasse, ele ia meter um rap lá no Instagram. Que isso, Neymar? Peço respeito. Neymar. João Guilherme, ó, galã. Talvez. É, eu também. Oh. Eu sou igual Camilinha. Só o João, ele tem. O que eu gostei do João, sabe o quê? Foi que eu tô vendo que ele tá fazendo uma corrida. Calma aí, a pergunta é qual a idade? Eu acho que é 23, é 23, 24. Ah, mas a gente pegava, Camila, para de palhaçada, que nós a gente pegava. Você gosta sabe de homem mais novo, mais velho, não tem isso de... Eu vou descobrir ainda. Tá. Agora, eu só gostei de mulher agora. Vai descobrir. Mas o Guilherme... Olha, Camila, um tirou comigo. Acabou. Não foi, cara. Você gostou de um só até agora, por enquanto. É,
Mas já já vai ter um monte que você gosta. Uhum. Relaxa. Camila deu like aqui no João Guilherme. Vai. Próximo. Lázaro Ramos. Ai, é uma gracinha. Oh, bonito, inteligente. Intelectual. Bacana. Se um fosse gato. Ter... Inclusive, mandaram aqui no chat, não sei, eu comecei a prestar atenção depois, que você tem a voz da Thaís Araújo. É, falaram mesmo. Ah, é? Falaram bastante. Ah, que bacana, que bom. Falaram que você é muito parecida com a Thaís Araújo e que você e a Shakira estão separadas apenas pela geleia. Que as duas estão faturando ali. Tem mais alguém ou acabou o nosso time? Tem. Deixa eu ver quem mais tem. Gui Araújo. Não. Nossa, foi um não tão decidido. Esse chapéu tá... Olha, eu gostei dessa barba desse não, menino. Não quem conheço. Que é esse? É o Adibala. Adibala. Amei esse. Não. Não? Gostei daquele ali. Qual, do Gui Araújo? Adorei, mano. Nossa, esse da barba. Esse? Não. O próximo? Esse, o outro. Esse. A de bala? O Adibala. Quem é esse? Adibala. Ah, não sei quem que é. Ele pode meter a mão na cara. Eu gostei da barbicha dele. Tem alô, Adibala. Aí, ó, foi sucesso. Um abraço pra Elisa também, a esposa dele. Se fosse solteiro, ele participou do Big Brother. Não, eu só gostei da barba dele. Tá. Não tô falando pra pegar ele nem nada. Elisa, relaxa. Eu não tô aguentando pegar nem uma barata, ainda mais o... Como deixa eu ver o próximo, quem tem. Aí, a Mauri. Da... Ai, eu achei ele incrível. Sim, muito bonito. Russo. Mas a boca dele é muito pequena. Ele tem cara de um grande amor da vida de você mas... A boca dele é pequena. Ah, mas isso dá pra resolver, tem que ter um bocão. Isso dá pra resolver. A gata. Isso dá pra resolver. Aqui, essa daqui, na Tailândia. A sua tá linda. Eu vou contar, ela foi pegar um cara. Conta cara, ela o cara não abria a boca. Ela mandou no WhatsApp. Ele não abre a boca, eu não sei o que fazer. E ele falava outra língua. E eu. E ela querendo abrir a boca do homem. Te querendo beijar ele, que eu já sei que você beijou queira. Tinha 3 metros de altura. Ai, que delícia. Beijei até Papai Noel, Márcia. Ai, você beija todo mundo. Ela vive, gente. Ela tô vive. Solteira. É isso que ela tem que fazer na crise dos 30, viver, gata. Eu tô. Tá quase acabando. Vamos ver mais um. Deixa eu ver. Nizan. Não. Não? Também não. Eu ouvi pessoalmente outro dia, mas assim... Não faz seu... Não. Não. Tá. Mas próximo. É gente boa. Sim. Próximo. Pisani. Ai, não. Não? Que pisca, não! Põe a foto do louco. Yuri Marçal. Não. Não também. Quem você acha que foi o cara mais bonito desse Big Brother? Cabelo de você boa. Deixa eu pensar, deixa eu olhar ali. Ah, eu ri de rir. Quem é mais bonito? Ah, deixa eu ver. Eu acho que o Pisani é uma eu bonita, acho que o né? Pisani, sem dúvida nenhuma. É, nessa edição, com certeza o Pisani. É, verdade. Nossa, eu acho o Pisani. Acho que ele, o Alegrete, são bonitos. Tem um último que sobrou do Tinder, deixa eu ver se ela citaria. Deixa eu ver aqui, bota aí pra gente. Arthur Aguiar, Tucci. Não? Obrigada, não. Mas é um beijinho, não é pra casar. Né, não, Camila? Não, também não, obrigada. Muito bem. Te ajudei. Muito, Márcio, obrigada. O que eu seria sem você? Viu? E todo mundo achou que a gente fosse pegar num cacete. Por quê, meu Deus? O pessoal achou, falou, ih, essa fuja não vai prestar, porque a Márcia é assim, essa da Márcia vai falar com ela a verdade, ela vai falar com a Márcia. Tá vendo? Muito bom, a sinceridade é isso que dá. É isso. Tá vendo, galera? Ali, junto com a Camilinha, ó. Tem mais perguntas? Temos quem não mandou superchat? Ó, se você não deu like ainda nesse vídeo, dá um like. Dá um like. Ai, dá um like. Olha aqui. Duas gatas aqui desse jeito, vocês não vão dar like. Trabalho com o Lucas Serra pra me fazer sair do buraco. Até karaokê fui fechar pra mulher. A surra é certa se não der o like. Temos uma aqui da Caroline Beikoff 7. É o primeiro superchat dela. Obrigada, boa, Caroline. Ela com certeza te acompanha, Camila. Ó, Ká, o que você tem a dizer sobre as pessoas que insistem em achar que você vai voltar? O que você quis dizer com o futuro pertence a Deus? Pertence. Então, eu acho que, na verdade, as pessoas têm direito de achar o que elas quiserem. No final das contas, a decisão é minha. Isso. Né? Muito bem. O que eu quis dizer com o futuro a Deus pertence é que é literalmente o futuro a Deus pertence. A gente não sabe o dia de amanhã. Isso. Mas em relação ao meu casamento, já tem um papelzinho... misterioso que o Lucas terá que assinar em breve, já está sendo confeccionado. Até porque você ainda não conversou com ele, né? Não, mas que... o papelzinho do divórcio já está em juízo. R$2,00 já. Um papelzinho misterioso? É. Você quer divorciar mesmo? Sim, já está rolando, já tem inúmeros processos, já estão... E os cachorrinhos? Doutora Adé... Aí é a parte do conversar. Ah, para resolver essas coisas. Já. É, essas pendências. Ah, fica com os cachorros, você vai lucrar mais. Fica! Cachorro é muito de bom, gente. Iuna e Dendê. A gente tinha separado um joguinho da Discord pra fazer. Você quer fazer? Ó, é um joguinho tranquilo. Mostra pra gente as plaquinhas, ó. Não engulo, sem noção, traíra e
inútil, que são palavras que já foram usadas ali dentro. Valendo todo mundo que participou. Vai, cara, faz, custa nada. É, mas aí, tipo, eu vou dar opinião, tem gente que eu nem... Mas tem gente que eu nem conheço, que nem acompanho mais. Ah, você coloca inútil, quem que você não conhece? Não! Mulher, eu quero paz! Pode pôr inútil, não vai ter problema. Não, tanto de Rodrigo então, que vou ter que tomar depois por causa de um inútil na pessoa errada. Então põe não engulo. Vamos ali ver, se que você vai, quiser colocar, você coloca. Força, vem cá. Coragem, vai lá. Também, Márcia, vai também. Vem, eu não, Márcia. Não tem nenhum positivo, não tem uma palavra positiva aí, Lucas? É, Lucas. É... Coloca uma palavra positiva pra ela de mais uma nenhuma. Gente. Cadê? Tem uma... Isso. Um emoji? O coração. Isso, tem um coração. Coração pra ela. Cadê? Põe um coraçãozinho aí pra ela. Cadê o coração que tava aqui? Qualquer não, coração. Um anjo. Uma pessoa que é um anjo, um anjo. Uma pessoa... Não, um anjo não, um coração. Anjo não. Ó, Camila. É anjo, pode ser. Não engulo. Quem é aquela pessoa que você, assim, pelo menos na época que você assistia ou do que você viu aqui fora, você fala, essa pessoa não me desce nem a pau. Vamos botar ela aqui. Já colocou as meninas. E essa, que é uma flor? Uma planta. Uma planta? Qual desses você colocaria ela no não engulo? Ela não é fácil, vira pra cá. Assim. Pra onde? É porque eu quero... Olhar. É. Aqui, ó. Esses aqui, ó. Aqui você não engole. Já vai acabar, então tá. Vou esperar. Eu acho que... Cadê o... Quem? Okay. Eu acho que eu colocaria o rapaz que ficou falando da Yasmin. Rodriguinho? Não, Rodriguinho. Não, o outro. O Nizam? É. Cadê o Nizam? Acho que só pelos comentários mesmo no corpo feminino, acho que não é bacana. Nizam tá ali, gente. Que é bonito, de preto, que você falou, Lucas, não é? Olha lá, ele tá de preto ali. Não, perto não, dela. É, baixa? Embaixo. Embaixo. Lá embaixo. Embaixo, o último. Gente, o Nizam não tá. É, não, Nizam é aquele lá de preto. Não, gente. Cadê aqui, o Nizam? Gente, o último, o primeiro, lá de baixo. Não, não é ele, não. É o Juninho. É o Juninho ali, ó. É o que tá de blusa aqui. Preta. Não, mas eu acho que seria só aqui, por tá, conta pelos do... Comentários. Ele pelos comentários. Ah, não conheço, nunca falei com ele. Não sei se já fez a terapia dele. Só colocaria isso por conta dos comentários com o corpo da Yasmin. A Letícia Spiller é uma mulher de terapia. Certeza que ela já indicou pra ele. Sem noção. Quem é a pessoa mais sem noção? E pode ser qualquer coisa, pode ser no jogo, pode ser da sua opinião, o que foi com você, o que você acha. Pode ser o seu ex. Vou sabonetar. Então, não. Você não vai sabonetar, você não é mulher de sabonetar. Isso. Ah, mas eu também não sou burra. Você, não, pode ser que você me sabonetar. Mas pode ser uma situação do jogo. Nada a ver, a pessoa fala muito, bota casca de banana no coisa, sei lá. Assim, noção. Quem você colocaria? Põe assim, noção aí. Eu botaria a Bia Brasil. Eu também, a da laranja no peito. E você, Márcio? Exatamente. Então, 2-1. Ficou Bia. Boa, boa. Traíra. Eles dois votaram. Quem é a pessoa mais traída desse Big Brother? Rápido. Põe ele mesmo. Quem? Seu, rápido. Esse. Esse daí. Esse que tá com bigode. Esse. Esse, põe esse. Eu tô... Esse, põe ele, põe ele. Minha unha não tá deixando eu tirar. Aí. Isso. Boa, Camila! E agora, quem é a pessoa mais inútil deste Big Brother? Põe ele de novo, Camila. Põe ele pra segunda vez. Isso, cara. 2-1. Traíra é inútil. Muito bem, Camila. Você daria coração pra alguém? Você pediu um positivo. Tem alguém que se destacou positivamente pra você, que você daria um coração? Eu gostei muito da Yasmin. Então foi. Muito bem. Muito bem, Camila. Aí, ó. Ah, eu gostei do Marcos também. Marcos, quem é você, Marcos? Quem é você? Marcos. Pode botar mais um aqui, mais. E... Ó, Giovana, Alane, Pitel, Maicon, Luiz, Isabel. Lucas sempre gostou das... É, eu acho que eu gostei do Bin, que ele parece ser uma pessoa muito legal, a história de vida dele. É. Bin Laden. E Thalita, não? Cadê? Acho que as pessoas que eu mais gostei, assim, mesmo... Yasmin, Marcos e Bin. Uhum. Muito bem. Ó, a prova do anjo está rolando. E o que está acontecendo? Passa pra mim de novo. O Alegria acabou de... Giovana não tem chance de ganhar. Mentira. Infelizmente. Matheus está com o melhor tempo da prova do líder. 40. Quem falta pra ir ainda? Todo mundo, só foi os dois. Tá, então a gente já sabe então que o Matheus, tem... por enquanto... Bom, nos resta agora saber se a torcida do Davi vai perdoar essa traição que está sendo feita nas costas dele. Cuidado, ou não. Cuidado, não, que aí tudo pode mudar. Bom, cola aí, Márcia. Vamos fechar aqui, ó. Não vou. Não vai? Então a gente vai até ela. Vem, a gente vai até ela. É lógico que eu vou. Vem aqui. Meu amor, vem cá, eu te agradecer demais. Com medo de tropeçar nesses fios.
Ai, foi, faltou uma pergunta? Olha, ficamos bastante tempo, Camila. Não. Estamos quanto bastante tempo aqui, hein, Lu? Deixa eu ver o que o povo está achando aqui. Duas horas? Não, não era até uma, ficamos até as 14, hein? Ó. E, pô, galera, aqui eu agradecer demais. Obrigada, a Alice Camargo, você, Fabiana, tá? Correia, Miriam Matos, Paleiro, todo mundo. Gente, obrigado pela audiência de vocês. Quero pedir uma coisa seguinte: se você está só assistindo e não é inscrito no canal, aperta aí, se inscreveu. Bem aqui embaixo, você vai no canal, coloca inscrever e dá um like. Se inscreve pra você ser notificado sempre. Semana que vem a gente tem um monte de convidado legal aqui. Tem Arthur Aguiar, vai ter um dia só de campeões do Big Brother aqui. Tem vários convidados pra acontecer. Então se inscreva no canal. A gente tá combinando de seguir uma outra. Deixa seu recado aqui, ó. Qual que é o recado que você vai dar? Fala. Qual é o recado que eu vou dar? Ah, vou dar o recado igual dei no SBT. Se tem alguma mulher em situação de violência doméstica, procura a delegacia da mulher. Ótimo. Vai vender sua Avon, Natura, Jequiti. Vai conseguir o seu dinheirinho, você vai sair dessa situação. Não precisa se sujeitar a isso. Filho não prende casamento. Força, gata, você consegue. Muito bem. Que bacana. Muito bem. E tu, Márcia Fu? Ah, eu queria mandar um beijo pra todos vocês que deram like, pra todos vocês que gostam. Fala o seu canal. É, o meu canal tá vindo aí. Tá vindo aí, vocês já sabem, né? Ó, os seguidores dela, todo mundo me acompanhando. Pode seguir, vai lá, siga essa favorita. Ela disse que eu sou bacana, ela gostou de mim. Ela é maravilhosa. E ela é uma menina bacana. Ela tá aqui me dando vários conselhos fofinhos. E ela é uma menina muito bacana mesmo, né? A gente tá aqui torcendo pra você tá bem. Obrigada. Você tem que tá bem aqui fora mesmo, porque você é uma mulher independente, uma mulher bacana, e tem que mesmo ganhar dinheiro. E eu não quero nem saber, ela tá certa. Lucas, obrigada por tudo, eu te adoro! Você vai, a SBT tá hoje lá? Vou tá, não que tá hora? Na hora, 17h30 às 19h30, me acompanha com a Cristina Rocha e Marcão do Povo. Um beijo! Ó, a gente falou que 3 mil ia soltar a novidade aqui, é o seguinte, quarta-feira que vem teremos ninguém mais, ninguém menos que os dois campeões de Big Brother, cada um com o seu jogo, do seu jeito, Arthur Aguiar e Maria Melilo. Lembra da Maria? Aquela do Mau Mau, que sai Mau Mau, volta Mau Mau, pegou outro cara, no final ganhou. Então, Arthur e Maria estarão juntos aqui na quarta-feira. E se quiser saber mais da nossa agenda, vai seguir lá, @selfservice. E me segue também, @lucaself, lá no Instagram, que a gente vai postando tudo pra vocês. Meu povo, um beijo, um cheiro e beijo na bunda. Uau. Até segunda.